essa vinheta, você já sabe. Tá no ar Campeonato Pernambucano de graça aqui na tela do Canal Gold. Muito boa tarde, domingo, minha gente. Eu sou a Aline Galdino e vou tocar esse pré-jogo com vocês para a gente fazer o aquecimento para essa grande partida entre Náutico e Flamengo de Arco Verde. Não estou sozinha aqui, estou com meu parceiro Rodrigo Vessone. Tudo bom, Vessa? Tudo bem, boa tarde, Aline. Boa tarde a todo mundo. Muito obrigado aí a cada um de vocês que já está... Tinha muita gente já aguardando o início da nossa transmissão. E estamos aí, estreia do Náutico na competição, no ano, matando a saudade do seu torcedor aí, que já fazia alguns meses que não assistia a equipe em campo, muitas mudanças que a gente vai falando ao longo do nosso pré, muito legal mesmo, prazerzaço estar aí de novo aí com vocês. Ei, eu achava que eu ia tocar esse pré-jogo sozinha contigo, não tem 10 minutos que esse timbuzinho, ó, tá vendo aí, veio parar aqui. Esse danado vai ficar com a gente. E aí a gente já aproveita, né, Vessa? Se você que está assistindo, quem sabe é de uma assessoria, de alguma coordenação de um time, seu time vai estar aqui na tela do Canal Gold, aproveita, manda um mascotinho como o pessoal do Náutico mandou para a gente. Bora lá. E aí a gente vai estar com o timbuzinho até o final desse pré-jogo. Se você quiser, ó, faz a duplinha. Só mandar, manda um DM, manda um direct pra gente. E você, ó, manda pro seu amigo, pro seu colega, ó, transmissão Náutico ao vivo, com imagens, já manda o link pra ele no WhatsApp, já vai espalhando a nossa transmissão, né, Aline? Pois é, Vessa. Domingo a gente sabe que é o derradeiro, né, da semana. Você sabe o que é derradeiro? Tu sabe o que é derradeiro? Derradeiro, aquele que tá acabando. Só que, ó... Vamos fazer um retrospecto agora dos jogos que rolaram desde que a gente abriu alas aqui na tela do Canal Guto. Na verdade, um pouquinho até antes. Vamos acompanhar? Ó, na quarta-feira teve Retrô e Porto. 4-0 o Retrô em cima do Porto, viu, Vessa? E aí a gente continuou com a grande estreia do Guto na quinta-feira. Santa Cruz venceu por 2-0 o Maguari. Ontem tivemos Petrolina e Sport. O Sport venceu por 1-0 o Petrolina. Hoje, Náutico e Flamengo de Arco Verde. E para fechar o domingão, Central e Afogados lá no Lacerdão, às 18h, Vessa. É isso, o campeonato só está começando, os times tentando ainda todo mundo se organizar, montando elenco, montando muitas vezes comissão técnica, trocando presidente, diretoria, como, por exemplo, o Náutico agora, que a gente vai transmitir, a gente vai trazendo as informações ao longo não só do pré-jogo, mas também da transmissão. Agora, se aqui no estúdio tá um friozinho, porque Mumu deixou o ar-condicionado trincando lá nos aflitos, menino... 30 graus agora lá. É isso. E a galera tá, assim, pegando fogo, com sede de ver. Torcida chegando, ó, já estamos vendo a imagem, torcida chegando. Pois é, em campo, principalmente o Náutico que tá jogando em casa, o pessoal, como você bem falou, tava naquela sede de ver o elenco em campo, elenco totalmente reformulado, né? E por um outro lado, tem um time que em cima do lance, aos 45 do segundo tempo, teve que montar uma equipe para jogar o estadual, né? É isso, o Náutico mudou muito, né? Muitas contratações, nem todas estão à disposição, é assim mesmo. Começo de temporada, contratou 21, 17 já estão inscritos, ainda estão correndo aí para escrever os outros 4. E basicamente, torcedor, a gente é isso, a gente vive de esperança. E o torcedor, quando começa uma nova temporada, trocou treinador, trocou comissão técnica, no caso do Náutico, trocou até o presidente, a esperança está lá em cima, é tudo novo. E aí você quer um ótimo ano para o seu clube. Então, não tenho dúvida que hoje o torcedor do Náutico aí está com muita esperança. E aí o Flamengo de Arco Verde tentando fazer o que ele pode, né? Montado muito em cima da hora, por uma desistência do Salgueiro. E aí o Flamengo assumiu, se eu encaro o campeonato, eu consigo participar. E aí teve que montar muito às pressas aí nos últimos 10 dias. Vamos ver como eles vão se comportar aí diante dessa montagem muito em cima da hora, né? Uhum, pois é. Aproveitar agora para dar uma passeadinha pelo nosso canal do YouTube. Se você não é inscrito, se inscreva, seu danado. Se inscreva para não perder nenhuma transmissão aqui do canal Gol, que é de graça. Aproveita, menino. Para falar para vocês que já tem enquete no ar e você já pode votar. Principalmente se você torcer para um dos dois times aí, tiver feito aquela fezinha que a gente sabe, né, Vessa? E vai ter também os antes, né, os que torcem contra, que faz parte da rivalidade. Que vai pra secar, teve um outro que tá até com secador aqui. Tu é acha? Isso, vai ter os secadores de plantão e vote na enquete, deixa o like também para nos ajudar, é assim que o algoritmo nos ajuda, quando vocês deixam like, vai mandar para mais gente, fica muito mais legal a transmissão. E a gente faz mais jogos, tá? Então, quem vence hoje, na sua opinião, hein? Náutico ou Flamengo de Arco Verde?
Por enquanto, a enquete está rolando, mas no finzinho eu vou pedir para a minha voz do além chegar para mim e dizer assim, olha quem está vencendo aí, Aline. Que eu quero ficar de olho aqui para ver como é que a galera está se comportando nesse nosso chat. Eu quero muitos comentários. Eu quero também outra coisa. Hoje eu tô pidona, viu, Rodrigo Versace? É isso aí. Hoje eu tô pidona. Ó, eu quero que coloquem aqui embaixo o nosso WhatsApp, que a gente vai fazer um negocinho, uma resenhazinha aqui massa. E vocês vão ajudar a gente, hein? Pois é. Grava um vídeo de 10 até 15 segundos, no máximo, porque senão fica muito grande. No máximo 15 segundinhos, dizendo o teu nome e de onde você está falando. O meu nome, por exemplo, eu sou Aline Galdino, estou falando aqui de São Paulo. Pega o celular na horizontal, tá? O celular tem que ficar assim, ó, tá bom? Para a tela ficar cheia. E aí você grava um vídeo dizendo, ó, tô aqui em São Paulo acompanhando a transmissão do Gold. Pode filmar a tela da sua televisão, do seu computador, de onde você estiver. Pode estar junto com a família, tá? De preferência em grupo, mas se você estiver sozinho, também vale. E aí esse QR Code você aproveita, tá aqui embaixo da tela, para você mandar o seu vídeo, se não quiser anotar o número do WhatsApp. Se quiser anotar, é o 119-3947-0581. No intervalo, a gente vai voltar, vamos repercutir o primeiro tempo e também soltar o seu vídeo para você aparecer aqui na telinha do canal Gold. Tá pago, então? Simbora, gente. Isso é interação, né? Isso é trazer vocês para dentro aqui da nossa transmissão. Então, colabora com a gente aí, pode mandar o seu vídeo. Sim. Ô Vessa, 2023 ficou para trás, 2024 tudo novo. Novo também vem o formato do campeonato. Exato, tem mudou. Algumas alterações, né? Exatamente. Vamos acompanhar aqui na tela. Bora lá. Essas alterações para o pessoal de casa também ficar por dentro do que muda e do que não muda. Nessa primeira fase, todos os times se enfrentam em 9 rodadas. Os 2 primeiros passam direto para as semifinais. Na segunda fase, em jogo único, o terceiro colocado, aprenda aí, entenda essa matemática, o terceiro colocado enfrenta o sexto. E o quarto colocado enfrenta o quinto, somando aí 10 equipes e já tem essa alteração no número das equipes que foi reduzido, né? É isso. Então, e aí a semifinal, desta maneira, já o primeiro e segundo ficam esperando. Os vencedores aqui desse terceiro e sexto e quarto e quinto se juntam aos 2 primeiros e aí forma a semifinal, que não será em jogo único mais, como era até o passado. E de volta, o que eu acho muito bacana, até mais justo também. Então, vocês todos que já estão mais familiarizados aí com o campeonato, como agora o Gold vai transmitir isso para o Brasil todo, a gente sempre ajuda nesse tipo de informação para passar informação para a galera toda, ainda mais com uma mudança como essa, né? Sim, pois é. Prestaram atenção, né? Houve alguma alteraçãozinha aí, mas nada que comprometa. Na verdade, até facilita. Eu acho que dá uma dinâmica também, sim, né? Sim, com certeza. Porque antes eram mais times, agora são só 10. 9 jogos na primeira fase, os 2 primeiros ficam tranquilos, estão na semi. Dá chance para quem fica até sexto poder ainda ser campeão, porque o sexto pega o terceiro, o quarto pega o quinto. Você passando, os 2 passando, encontra com o primeiro e com o segundo e monta ali a semifinal, ida e volta, final depois, ida e volta também. E tudo sendo transmitido aqui no canal Gold. Vamos falar sobre o perfil das duas equipes, a começar pelos donos da casa, o Náutico. Já posso soltar a produção? Vamos embora, então, bora soltar lá na tela para vocês verem como é que vem o Timbu. Vamos ver? O Timbu, gente, que foi fundado aí em 1901, no estádio Eládio de Barros Carvalho, Aflitos. Tem capacidade para mais de 22 mil pessoas, quase 23 mil. E aí, quando a gente fala sobre os títulos do Timbu, tem o Brasileirão da Série C de 2019, vice-campeão brasileiro de 67 e 24 títulos, modesto, viu? O Timbu tem do Pernambucano. E que tradição, em 1901, que empresa, você conta acho que talvez na ponta dos dedos as empresas que sobreviveram, sobre, né? Todos esses anos, uma tradição gigantesca do Náutico, impressionante. Pois é, Náutico que faz parte aí do trio de ferro, né, que tinha muita gente que estava acompanhando os jogos também do Santa Cruz, o jogo do Santa Cruz, o jogo do Sport, mais que fosse torcedor do Timbu, e agora está tendo a oportunidade de aqui na tela do Gold você acompanhar tudo isso. Bom, a mão que bate em Chico, bate em Francisco também, viu? Agora vamos falar sobre Flamengo de Arco Verde na tela, e vocês vão ver, assim como foi o Náutico, o perfil desse time visitante. Flamengo de Arco Verde, que foi fundado em 1959, o estádio Aurel Bradley. Eita, inglêsão, viu? Capacidade aí para 3 mil pessoas e foi bicampeão pernambucano Série
2x2. Diante desse título, a gente acaba, de certa forma, já vendo o distanciamento entre as duas equipes, por mais que ainda não tenha uma tabela de classificação, né, Vera? Ah, sim, não tem o que fazer. O Náutico, nesse sentido, aí é favorito, joga na sua casa, uma tradição muito maior no cenário nacional. E o Flamengo aí está tentando ajudar, assim. Ele se remontou, aceitou o desafio de participar do campeonato, faltando 10 dias para o início, montou comissão técnica, chamou a molecada da base, trouxe quem podia, treinou do jeito que dava. Então, o treinador Toninho Pessoa aí vai fazer o que ele pode para colocar o time aí e deixar pelo menos uma boa imagem nesse início, que vai ser realmente muito mais complicado para o Flamengo, pela montagem muito em cima da hora, do que para o Náutico, que por mais que tenha várias mudanças, já era um clube ali com seus jogadores, teve mais... Não teve jeito, muita gente chegou nova, né, Aline? Pois é, muita gente chegou nova em pouco tempo, como o Versa bem falou, o elenco do Náutico totalmente reformulado. Por falar nisso, vamos olhar, vamos saber quem são essas caras. É importante, claro. Para o pessoal de casa aí acompanhar junto com a gente. E aí, ó, a gente vê que... Técnico novo, executivo novo, e aí vem todos os jogadores. E vocês vão olhar aí, ó, que um grande... E o mais, eu diria, o mais conhecido, né, do grande público aí, realmente o Rafael Vaz, o zagueiro, jogou já capitão do time, jogou em Flamengo, em Vasco, em vários outros times, jogou na Arábia também. Então, tá aí, ó, Rafael Vaz estava livre no mercado, aí uma grande contratação do Náutico. E aí percebe, né, Aline, impressionante a quantidade, 21, lembrando, nem todos estão à disposição, só 17 conseguiram ter o nome publicado no BID, enfim, aquela parte burocrática que faz parte aí de qualquer clube no início da temporada. Uhum, é, e aí, ó, gente, de 21 contratações, 17 foram regularizados, como o Versa bem falou, e é uma oportunidade do torcedor ver um Náutico se posicionando totalmente diferente, talvez daquela forma que eles não gostaram muito, principalmente no passado, né? Porque a gente, é isso, o torcedor vai viver de esperança. E quando você tem um presidente novo, que acabou de sumir aí na caneta, mesmo na mão dele ali a partir de 8 de janeiro, estava liberado aí para ele poder tomar suas atitudes, mas lógico que já estava montando ali sua diretoria, parte da comissão técnica e tudo mais. Então, é tudo novo, esperança nova. E é isso, inclusive o treinador, né? Sim, pois é, inclusive o treinador. É sobre ele que a gente vai falar, ou o VTzinho é do Rafael Vaz, produção? Então vamos embora ver as palavras do técnico Alan Al. Menino, quase é um árabe aí. Alan Al. Vamos ver como é que são as expectativas para esse 2024, tudo novo do técnico do Náutico. E a gente sabe que toda estreia, todo começo, ele é difícil, né? Até você adquirir um ritmo, adquirir um padrão de jogo em relação ao jogo, não só em relação ao treinamento. É sempre complicado, mas a gente está preparado, espera fazer uma grande estreia e seguir firme na competição, buscando grandes objetivos. E professor, essa estreia à frente da torcida, o Náutico tem uma torcida muito grande aqui no Recife, com certeza vai comparecer um bom público aqui contra o Flamengo. O que esperar desse jogo? A gente espera que o torcedor, como sempre fez, nos apoie, né? Tenha paciência, que como é começo de temporada, existe ainda aquela falta de ritmo de jogo, que é natural, mas a gente vai procurar fazer o nosso melhor, fazer o nosso máximo, porque os dias de trabalho, o dia a dia de entrega do grupo vem sendo de uma maneira espetacular. A gente espera poder converter isso em resultado. É, as palavras aí de Alan Al, técnico do Náutico, que inclusive diz que vai priorizar aquele elenco que está treinando há mais tempo, que já está com aquele ritmo que é o natural, né, Fessa? É, faz sentido. Talvez alguns jogadores que ele vai iniciar a partida nem sejam titulares dele na segunda, na terceira, na quarta rodada. Porém, era necessário a parte física, quem estava melhor, quem treinou, quem estava um pouco mais de tempo no CT. E eu acho que ele faz certo dessa maneira, um treinador experiente, passou aí base do Curitiba, estava no Itumbiara de Goiás. Então, é um treinador que eu acho que vai saber lidar nesse começo com tantas mudanças ali. Agora, outro cara que vai ter uma dorzinha de cabeça, principalmente para organizar o elenco, é Toninho Pessoa. Inclusive, a gente tem uma falinha sobre o novo técnico do Flamengo de Arco Verde, que em cima da hora teve que organizar todas as peças. Uma equipe organizada, você pode ter certeza disso, né? Uma equipe organizada, uma equipe que vai saber o que fazer, com uma estratégia montada para o jogo e trabalhar dentro dessa estratégia, dentro dos 105, 108 minutos de jogo, né? Intensa, dentro da saúde física que a gente conseguir, sabendo trabalhar os momentos do jogo, o momento que a gente estiver tomando pressão, o momento de contra-golpear com velocidade, o momento de também construir o jogo, tentar, porque o campo dá essa condição, são um time jovem, um time que vai tentar fazer o seu melhor.
melhor. E durante a partida a gente vai ver o resultado e, consequentemente, buscar esse resultado positivo aqui. Né? Começa o campeonato, então não tem como ter margem de erro. Então a gente vai fazer o nosso melhor, mesmo com muito tempo, mínimo de trabalho dentro do que pôde ser feito, a gente fez. Maravilha. Obrigado, professor. Boa estreia. Obrigado a todos. Sem pré-temporada, sem aqueles treinos intensos que a gente sabe que faz parte, como é que vai fazer esse cara? Mágica, né? É isso, mas eu vou te falar, o discurso dele é um discurso firme. Vai ser organizado, meu time vai ter um jeito de jogar, e eu até meio corajoso, né? Para quem pegou tantos jogadores em cima da hora, toda a montagem que foi feita aí praticamente nos últimos 10 dias, eu achei bastante corajoso. E o homem já até fala 105, 108 minutos, ele já até estava colocando ali os acréscimos, já estava pensando ali, se programando para até mais do que 90 minutos, que é o que está acontecendo aí hoje no futebol de hoje, né? Pois é, taca a molecha, como a gente chama lá no, fala lá no Nordeste. Agora vai ser interessante. Quando a gente estava falando sobre o Náutico, você falou de uma figurinha que vai ser muito importante no elenco, o Rafael Vaz. E assim, muita gente, por mais que ele seja conhecido, que está entrando agora no canal, pode não se recordar muito dele. Melhor do que a gente está falando aqui. Exatamente. É soltar um material super bacana sobre essa nova e grande contratação do Náutico. O estadual vem aí, né, com essa responsabilidade do Náutico de readquirir o que perdeu, né? Principalmente em relação à Copa do Brasil, porque é uma competição que é muito rentável. Um time que fica fora de Copa do Brasil geralmente fica com um orçamento bem mais apertado, né? Sim, sim. Acho que é um dos grandes fatores, né, para o Náutico esse ano conseguir algumas metas é isso, né? Buscar a Copa do Brasil, é buscar ficar disputando finais de campeonatos tão importantes, que é um estadual, uma Copa do Nordeste. Mas claro, com muito pé no chão, que a gente sabe que tem muita coisa pela frente. Tem muita coisa, né? O ano tá só começando. É, só o começo ainda, janeiro, não parece. E entrosamento com a turma aí, como é que tá, velho, lá no Náutico? Tranquilo ou não? Cara, já tinha jogado com alguém, Eu já joguei com o Diego Matos, né? Joguei com ele no Avaí ano retrasado, né? Já virou ano. Eu já conheço o Dieguinho, mas futebol a gente sempre vai jogando contra um, contra o outro, e quando vai ver, praticamente se conhece, tá super tranquilo. Onde você acha que o Náutico chega nessa temporada? O que você espera? Claro que o principal objetivo é sair da Série C, né? Sim. O ano passado o Náutico não conseguiu passar da primeira fase. Esse é o principal objetivo, mas onde o Náutico pode chegar esse ano, pelo que você tá sentindo? Cara, é difícil falar onde que pode chegar, porque eu vou sempre falar o que eu quero que chegue, né? Sim, sim. Então, assim, eu espero que o Náutico comece o ano muito bem. Acho que é o principal fator nosso é começar bem, porque acho que tudo que começa bem termina bem, né? Então, dia 14 começando muito bem, fazendo uma boa estreia, pra gente mostrar para nós mesmos e depois para as outras pessoas que a gente tá montando um grupo forte e que nós estamos no caminho certo. Rafael Vaz, que concedeu entrevista ao nosso querido Rodrigo Raposo, do Cast FC. Mandar um cheiro para você. Ó, o Cast FC, que é parceirinho aqui do canal Gold, é um canal também esportivo, claro, mais ligado ao Campeonato Pernambucano, que vocês também podem conferir, até porque o Raposo vai estar aqui, ó. É uma carinha que vai ser bem conhecida também aqui na tela do canal Gold, viu, Vessa? E muito bacana aí ouvir o Vaz, né, falando, um jogador experiente. Ele vira aquela referência do elenco ali, então o mais jovem ou o jogador que está chegando no clube, pô, o cara já passou por outros clubes do Brasil, já jogou no exterior, você passa a ser ali uma referência, e para ele também uma responsabilidade, né? Saber que ele vai ser um cara importante ali, uma referência para os demais em termos de comportamento, em termos de desenvoltura, o jogo dele em campo. Então é muito bacana aí ver esses jogadores bastante conhecidos aí podendo liderar o time aí como o do Timbu, né? Bom, gente, um minutinho para a gente se despedir. Melhor do que a gente se despedir sozinhos. Exatamente. É a gente já, ó, soltar essa batata quente para quem vai comandar esse super pré-jogo. Exato. Ele que é conhecido, viu, no Nordeste. Diz que chega lá, você diz assim, bota na conta de Fefux. Não paga nem restaurante. É fiado. É verdade, Fefux, que assim é? Não paga nem restaurante. É assim, é. Eu digo, bota lá na conta de Fefux.
Aline Galdino, se é, não me contaram ainda, tá? Ah, não tô é que sabendo, se você tá não. com a moral com o povo de Pernambuco, pô, viu? Que honra, vou testar isso. Quem sabe, numa próxima vez que eu for ao Recife, quem sabe eu consiga aí uma boquinha. Eu aviso a galera, mas acho que não, hein? Acho que não é bem por aí, não. Boa tarde, Gal, boa tarde, Vessa. Boa tarde, Fefux. Ó, no intervalo a gente volta, mas agora o show vai ser comandado por você. Exatamente. Valeu. Tamo junto, até já, Gal, Vessone. Daqui a pouco, no intervalo, vocês terão de volta Aline Galdino e Rodrigo Vessone com o nosso intervalo, nosso super intervalo Gold. Boa tarde a todos, meus amigos. Sejam todos muito, muito bem-vindos à tela do canal Gold. Sejam todos muito bem-vindos ao Estádio dos Aflitos. Hoje é dia de quem, hein? Hoje é dia do Rato Gigantudo. Ah, o Timbu estreia no Campeonato Pernambucano diante do seu torcedor contra o Tigre do Sertão, contra o Flamengo de Arco Verde. Você é o nosso convidado de honra, você está na companhia do Fefux Ribeiro, pedindo licença para entrar na sua casa nesta estreia do Timbu. Muita coisa promete, muita coisa boa para rolar. Obviamente, meus amigos, eu não estou sozinho, né? Eu estou com o meu comentarista direto de Recife, direto de Pernambuco, para participar conosco. Alô, Felipe Luna! Boa tarde, seja bem-vindo ao canal Gold, meu querido. Muito boa tarde para todo mundo que está acompanhando a gente aqui no canal Gold. Prazerzaço estar comentando esse jogo com você, de um clube tão gigante quanto o Náutico, que eu sempre falo o seguinte, Fernando. Ele está na Série C, mas não pertence à Série C. Frase forte, de impacto, e já já eu vou jogar mais bomba no colo do Felipe Luna, porque para falar aqui em São Paulo, a gente costuma falar bomba, o rabo de foguete, que é mais ou menos a situação do Flamengo de Arco Verde, rival do Náutico, de já já. Mas quem também está comigo aqui na cabine ao meu lado para comandar o nosso chat, para bater um papo com a galera, para ver como é que tá o movimento na nossa arquibancada virtual, porque o Aflitos vai estar com um público bom, mas aqui no chat do canal Gold também. Alô, Luiz Rosa, meu parceiro, boa tarde, irmão. Boa tarde, Fefux. É um prazer mais uma vez contar com um amigo. Ano passado fizemos tantas e tantas transmissões. Já de quantos anos? Dois, três anos juntos? A gente está por aí, né? Em casas aí? É, por aí, já uns dois aninhos já. Né? Obrigado, é um prazer ver um amigo. É o Náutico, o Alvi Rubro. Camisa linda, hein? Adoro essa camisa. Olha, mostrando na tela assim, todo mundo para a entrada ali no Estádio dos Aflitos, torcida chegando, o Náutico vem que vem, né? Como a Aline Galdino disse, esse trio de ferro, e já vai começar já o protocolo. Olha lá o Timbu ali, ó. Timbu fazendo aquela festa com a galera. Vem com a gente, vem com o Gold, que a alegria só está começando, não é, Fefux? É isso. Vamos trazer as escalações na tela pra vocês. Como vem o Náutico? Aí, cadê o Timbu? 24 vezes campeão pernambucano na sua tela. O professor Alan Al estreia hoje no comando do clube, mandando a campo. Número 1 do gol, goleiro Wagner. 18 para Danilo Belão, 43 para o Guilherme Matos, 4 ao capitão Rafael Vaz, meia dúzia Luiz Paulo, 30 para Lohan, 33 Marcos Júnior, 20 para Patrick Alan, 13 Cauã, 11 Fernandinho, 10 Evandro. Esta a equipe do professor Alan Al, hoje estreando no comando do Timbu. E o Tigre do Sertão, o Flamengo de Arco Verde, montado às pressas pelo professor Toninho Pesso, vem a campo com 1 no gol, goleiro Lucão, 2 para Gustavinho, 3 Giovani, 4 para Bruno, 5 é o Cal capitão, meia dúzia é o Cardoso, 17 para o Wendel Bahia, 8 Soares, 9 Jonathan, 10 Wellington, 11 Bruno Henrique. Esta a equipe do Tigre do Sertão. Felipe Luna, antes das equipes entrarem em campo, queria um breve panorama sobre o Flamengo de Arco Verde, porque a equipe foi montada agora há pouco, né? Então, é aquilo, se não cair de novo para a Série A2, já é feriado, é festa em Arco Verde, é mais ou menos por aí, não? Esse, eu acho que não é o pensamento do pessoal que trabalha no Flamengo do Arco Verde, né? Porque a vaga caiu no colo desse time, mas esse time não quer perder essa vaga, né? Teve que montar esse time às pressas para poder jogar o Campeonato Pernambucano. Aceitou o desafio, que não é para qualquer um. E, cara, eu acho que esse Flamengo vai brigar por coisa maior. Tem muita gente jovem aí que está querendo fazer história. Boa, é aquilo também, né? A molecada vem, uma equipe formada basicamente por jogadores da base, molecada ali de 18, 19, a menor média de idade entre todas as equipes da competição. É aquele presente que cai no colo que ninguém quer desperdiçar, né, Fê?
Exato, é a oportunidade da vida desses jogadores, né? Claro, estão enfrentando um adversário gigante, é muito difícil hoje a missão do Flamengo, mas eles têm um sonho, né? E vão tentar fazer o máximo aí, apesar de ser muito difícil, mas vão tentar fazer o máximo para dificultar a vida do Timbu. Maravilha, é... As equipes entrando em campo, lembrando a todos que a geração de imagens é da própria Federação Pernambucana de Futebol, todos os pacotes gráficos, transmissão aqui do Canal Gold, mas as imagens vêm direto do Recife, direto da Federação Pernambucana. Equipes perfiladas, vamos ouvir a execução do hino do estado de Pernambuco e daqui a pouquinho a gente volta. Soltei aqui achando que já iam dar o play no hino. Olha lá, agora sim. Vamos com o hino do estado de Pernambuco para a galera ligada na tela do Gold. Estado de Pernambuco. Para vocês que estão nos assistindo e de repente está com alguma dificuldade na imagem aí, clica na sua tela, clica na engrenagenzinha que tem aí próximo ao canto inferior direito da sua tela, seleciona a melhor qualidade de imagem, porque eu vou confessar uma coisa para vocês, a imagem que chega para mim aqui na cabine é a mesma que chega para você na sua casa, e eu vou confessar, para mim aqui está perfeita, imagem ótima para que a gente possa trazer um grandíssimo jogo de futebol para vocês. Então qualquer probleminha na imagem aí, é só clicar na sua engrenagem, selecionar a melhor qualidade de vídeo e vai dar tudo certo. Jogadores já se cumprimentando, agora os jogadores do Flamengo de Arco Verde cumprimentando a arbitragem. Jogadores do Náutico agora vão posar para aquela foto oficial. A arbitragem é de Anderson, Rodrigo Anderson, Luiz Marques. O árbitro número 1, assistente número 1 é Ricardo Jorge Nunes dos Santos. O assistente número 2 é o Túlio de Farias Ribeiro Caldas. E o quarto árbitro, José Washington da Silva. Este o quarteto na sua tela, preparado, o homem do apito e sua trupe para conduzir o jogo no Estádio dos Aflitos. Antes da bola rolar, a galera também está conosco no chat. Alô, Pedro, pedindo um salve para o Fefux, está salvo. É nóis demais. Davi Melo, Wendel Rocha, Footplays, Nayeli Bezerra, Ronaldo Silva, Adriano Costa, Douglas Santos, Nacho, Thiago Emanuel, Bruno Loureiro, L Black. Galera, muito obrigado pela moral, pelo carinho de todos vocês. Não se esqueçam de compartilhar a live com os amigos, deixar o seu like, se inscrever, ativar o sininho para que você não perca nenhuma das nossas transmissões aqui do Canal Gold, todos os jogos do Campeonato Pernambucano para vocês aqui ligadinhos conosco. E não é só pernambucano não, Campeonato Cearense, Campeonato Carioca, Campeonato Alemão, Campeonato Saudita, Fórmula E, NBB, o novo Basquete Brasil. Então você acompanha uma série de variedades de esportes e campeonatos aqui na tela do Canal Gold, sempre com a melhor qualidade de transmissão e aquele jeitinho maravilhoso Gold de fazer transmissões para você ligado conosco. Felipe Luna, Alan Al é o homem responsável por
comandar a equipe do Náutico nessa temporada. Ele esteve na temporada passada, durante 19 jogos, no ABC de Natal. Teve a missão de tentar salvar o ABC daquela Série B. Não conseguiu, ficou um pouco menos de 4 meses no comando. Foi o nome escolhido pela nova direção do Náutico para comandar o Timbu nessa temporada. O que o torcedor do Timbu pode esperar do Alan Al? É um cara estratégico, um cara esforçado, muito dedicado no trabalho, de poucos sorrisos e muitas reclamações, mas é um cara que eu percebi nos treinos do Náutico que o time meio que já está conseguindo entender a filosofia de jogo dele. Então a gente pode esperar um jogo caindo muito pela esquerda hoje, principalmente com o Luiz Paulo, que para mim vai ser um dos grandes destaques do Náutico, lateral, camisa 6, muito habilidoso, muito veloz. Então o técnico está conseguindo, de fato, ganhar o elenco. Se vai conseguir os resultados, agora só o tempo dirá e já começa hoje. É, o Felipe Luna tá falando do Luiz Paulo, tá na sua tela aí, ó, camisa meia dúzia, lançou o Nevô, lançou aquele famoso cabelo loiro pivete. Isso. No estilo, tem coragem, tem coragem de meter um cabelo desse aí, Luizosa? É, toda vez você faz essa pergunta pra mim, você sabe que eu não tenho mais nem como fazer isso, né? Mas não poderia deixar de fazer essa piadinha, né, meu amigo, me perdoa. Não poderia, não. E Alan Al, completando aí o que o Felipe tá dizendo, teve aquela passagem boa também pelo Novo Horizontino, quando... É, conseguiu levar o Novo Horizontino bem no Campeonato Paulista, fez uma boa campanha também pelo Guarani, é um treinador de baixa idade, né, Neverhoax? Vamos ver aqui a idade dele, e experiente no sentido de pegar equipes saber extrair o máximo dos jogadores, e o Felipe falou, ele é bravo, viu, Neverhoax, à beira de campo, viu, ele costuma... Fala bastante ali, tanto com os jogadores quanto com a arbitragem. Ah, mas tem que ser, né? Meio que uma tônica. Treinador geralmente se braveja mesmo na beira do campo. Mas sabe o que eu queria te perguntar? 44 anos. Aqui. Novão. Ô, Luiz Rosa, nós estamos neste momento com 14 mil aparelhos conectados simultaneamente. No jogo do Santa Cruz na quinta-feira batemos mais de 90 mil aparelhos. No jogo do Sport ontem batemos mais de 80 mil aparelhos conectados simultaneamente. Eu queria 90 saber... mil, batemos 90. Batemos também? 90. Queria saber se a torcida do Timbu também vai chegando no canal Gold. E vamos começar. O que você acha de a gente começar com 5 mil likes? Só pra dar um aquecimento. Ah, é um número bom. Vamos de 5 mil likes pra começar os trabalhos? Vamos de 5 mil likes pra começar os trabalhos. Já estamos com 2.200. 2.200, quase 15 mil simultâneos. Bora lá. Bora lá. Como diz Tauê Neves, eu quero ver a tropa do like chegando. É isso, deixa o seu like, vem com a gente. A bola vai começar a rolar no estádio dos aflitos para Flamengo e Náutico. Náutico ataca para a esquerda do seu monitor. O Flamengo ataca para a direita. Apito na boca do professor Rodrigo Anderson Luiz Marques. Checa os cronômetros. E vai autorizar o início do jogo. Aí está a... Autoriza Rodrigo Anderson Luiz Marques. Let's go! A bola está rolando para a estreia do Rato Gigantudo. É tarde de Náutico na tela do canal Gold. Você ligado conosco, vem deixando like, interagindo na estreia do Timbu no Campeonato Pernambucano contra o Flamengo de Arco Verde. Você está na companhia do Fefux Ribeiro, Felipe Luna e Luiz Rosa. Luiz Paulo trabalha a primeira bola pelo corredor, tentando o Cauã. A bola acaba voltando com o Marcos Júnior. Tenta o passe no corredor. Briga de novo o Cauã. Luiz Paulo não acha nada. O jogo fica meio truncado nesse começo. Na tentativa por ali do Cauã, a bola bate na marcação e sai. Apenas arremesso manual para o Tigre do Sertão. Vai colocar a bola em jogo ali o Gustavinho. Autorizado pela arbitragem, faz o arremesso manual curto. Luiz Paulo vem na cobertura. Corta a equipe do Náutico, sai jogando com o Cauã. Já faz a finta, tenta trabalhar no corredor, foi pro chão, a arbitragem volta o lance, né? A bola veio a seda pelo lateral, mas a arbitragem volta o lance para pegar ali a falta. A primeira falta cometida no jogo a favor do Timbu, falta marcada em cima do Evandro. Lá pelo lado direito, trabalho Náutico. Tentativa pelo centro do campo, pode fazer a abertura de jogo, domina Rafael Vaz, nem dominou, de primeira mesmo, de perna direita, já abriu no corredor com o Luiz Paulo. Sobe a equipe do Náutico. Marcação ali, praticamente quase que todo mundo do Flamengo de Arco Verde atrás da linha da bola. Rafael Vaz tenta aquela virada de jogo característica, alvo conectado com sucesso, vem bola rasteira, grande área, passa por todo mundo. Já chega assustando Felipe Luna, o Náutico coloca as cartas na mesa, já dá o cartão de boas-vindas ao Flamengo de Arco Verde. Essa que é uma grande característica do Rafael Vaz, lançamentos longos armando o ataque do Náutico, Luna.
Perfeito, e como ele falou nas coletivas, não esperem velocidade dele, mas esperem muita técnica, muita maturidade dentro do campo, e o Náutico vai tentar forçar essa jogada pela direita também, porque como eu falei, o lado esquerdo estava bem equilibrado, o direito precisava organizar um pouco mais, o Alan Al está começando a mostrar aí as garras do time. Bola longa, corta a marcação, a bola acaba caindo no pé do Cauã. Cauã trabalha do lado com o Lujan. Mais atrás com o Guilherme Matos. Abre o jogo na direita para o Danilo. Trabalha a equipe do Náutico. Valoriza a posse de bola. Troca passes tranquilo no campo de defesa. Rafael Vaz faz a abertura de jogo para o Luiz Paulo. Luiz Paulo solta no corredor. Mais uma agora de novo com o Cauã. Trabalhando bastante por esse lado esquerdo no começo de jogo. A equipe do Náutico. Marcos Júnior foi travado. Gustavinho com a sobra. Mas a arbitragem pega a falta forte em cima do Marcos Júnior. E Fefux. Diga lá, Luan. Interessante falar que o torcedor estava morrendo de saudade do Náutico. São quase 5 meses sem o Náutico estar atuando com a sua torcida, desde agosto. Então o torcedor está em êxtase. É, são muitos meses longe dos aflitos. E olha que interessante, seu Fux. O Célio Roberto, ele é aqui de São Paulo, torcedor do Tigre do Sertão. Manda um abraço dizendo que a transmissão está legal, está junto com o canal Gold. Quem disse que não tem torcedor do Flamengo de Arco Verde, hein, Fefox? Ah, a galera do Tigre do Sertão chega junto, Luiz Paulo. Ameaça a finta, vai pela linha de fundo, faz a finta, foi pro chão. A arbitragem marca apenas o arremesso manual. Ei, professor! Já tem as primeiras reclamações pra cima da arbitragem, mas ficou só mesmo com o arremesso manual, que vai ser movimentado pelo próprio Luiz Paulo. Coloca mais à frente. Volta o tapa pelo meio. Tentativa de comando do Náutico. Acaba voltando o jogo mais atrás. Rafael Vaz tenta trabalhar no corredor. Sim, conectar o alvo, mas com desvio. Bola novamente para a equipe do Náutico movimentar pelo lado esquerdo. Corte da marcação. Gustavinho é quem estava em cima do lance, em cima do Evandro. Tem novo arremesso manual, Náutico vai avançando de pouco a pouco. Pelo lado esquerdo, vamos chegando à marca de quase 5 jogados da primeira etapa. Trabalha pelo lado direito de novo. A equipe do Náutico, Danilo Belão, abre o jogo pelo lado direito. Ele já pede, passa para receber, a marcação está lá em cima do Cardoso. Ele consegue explorar bem a marcação, toca a bola, sai pela linha de fundo, apenas tiro de meta para o Flamengo. Lunar, começo de jogo, os primeiros 5 minutos, tudo igual nos aflitos. Perfeito, perfeito. O Flamengo tenta segurar como pode. O Náutico tem uma marcação 4-1-4-1 sem bola. Com a bola, joga no 4-3-3. Vai ficar difícil, Fefux. Se o Flamengo não mudar essa postura, em questão de minutos aí, o Náutico vai abrir o placar. Tentando trabalhar, a pressão veio do Evandro para cima do Cal, mas a arbitragem pegou a foto do atacante ali, do Náutico, já sai movimentando pelo lado esquerdo do campo de defesa a equipe do Flamengo de Arco Verde. Tenta o passe pelo meio, Marcos Júnior no carrinho, tenta cortar, Evandro briga, no pé de ferro ganha 2 vezes. Tenta receber novamente, marcação forte em cima dele, a arbitragem marca mais uma falta ali do Evandro. O Ferrugo, essa audiência subindo, já atingimos quase 22 mil simultâneos. E outra coisa que, além dos likes e seguir o canal, tem uma enquete que aqui já perguntando, aquela pergunta super simples. Quem vence a partida? Náutico ou Flamengo de Arco Verde? É, deixa aí a enquete concluída, né? Foram mais de 4.300 votos. 70% da galera achando que quem vence é o Náutico, 30% Flamengo de Arco Verde. Tentativa de comando com o Soares. Sai jogando pelo lado esquerdo da equipe do Flamengo. Jonathan acaba recuando um pouco forte, goleirão. Lucão vai ter que ficar com... Eita, Lucão. Dominou, a bola acabou dando uma escapada, ele dá um chutão pra frente. Pra se livrar do perigo, coloca essa bola em jogo lá no alto. Pra brigar o Bruno Henrique. É, desde o dia 26 de agosto não jogava aí nos aflitos, né? No empate contra o São Bernardo, né, Luna? Inclusive, a gente recebeu informação aqui do nosso queridíssimo coordenador, o Tavis, a reforma do gramado, né, dos aflitos, justamente pro estadual, para essa temporada 2024, que é muito importante pro Náutico, né, Luna?
Perfeito, está muito bonito, a bola está fluindo legal. E esses são alguns problemas que os clubes aqui precisam se organizar cada vez mais, né? Parece que o Náutico está dando uma atenção maior agora ao seu gramado, a bola está fluindo bem. Trabalha a equipe do Náutico, chegando com perigo. Evandro foi para o chão, a arbitragem marca apenas bola, está valendo tudo. Tem dificuldade para cortar, está jogando Giovani lá atrás para rifar o problema para longe. Belão trabalha do lado mais à frente com o Lohan. De graça para frente, tranquilo para fora, apenas de novo tiro de meta para o Flamengo de Arco Verde trabalhar no campo de defesa. Ficou reclamando falta aí o Evandro. Vai organizando a movimentação dos seus jogadores, por ali também o Cauã no seu detalhe. Goleiro Lucão não tem pressa na reposição. Já vamos chegando na marca de quase 8 jogados deste primeiro tempo, 0 para o Náutico, 0 para o Flamengo. Fefux, o Náutico que não tem ainda o Leandro Bárcia regularizado, né? 4 jogadores não estão regularizados, mas um destaque para o Leandro Bárcia, que foi jogador do Sport e foi contratado nessa temporada pelo Náutico, chegou há um pouco mais de 2 semanas, ainda não saiu no BID. É, o uruguaio bom de bola, Leandro Bárcia, jogador que jogou no Sport, vem para ser titular, Luna? Acredito que sim, tanto ele quanto o Raiva Negas, que está no banco de reservas também, que também jogou no Sport, está fazendo uma boa pré-temporada, fez uma boa pré-temporada. Tentativa de esticada para o lado direito, ganha a equipe do Flamengo, sai jogando para o lado esquerdo com o Cardoso. Tenta a bola mais à frente do comando do Jonathan. Tentou cortar por baixo, o Guilherme Matos acabou vacilando. Marcação em cima, o Flamengo tenta trabalhar pelo lado esquerdo. Cardoso faz o levantamento à grande área, a bola passa por todo mundo. O Luiz Paulo tá por ali, também tá o Cauã para voltar na segurança do camisa meia dúzia do Timbu. Cauã trabalha por dentro. Quem domina é o Lohan. Ele faz a abertura lá do lado direito com o Danilo Belão. Abre pro Fernandinho. Ele escapa da marcação, vence embora. Esticou demais, foi desarmado no meio do caminho. Belão. Devolveu para o Guilherme Matos. Luiz Soares, eu leio todos os comentários da galera. Assim, vou passando o olho, né? Os negativos e os positivos. Não tem problema nenhum. A gente tá aqui para... Fica à vontade, né? Para receber todos os feedbacks. Já vou fazer uma... Não, e você vai... Cauã. Vence embora o Náutico no lance, que pode ser perigoso. Vem levantamento da área, bola rasteira. O corte do meio do caminho vai para fora. Tem escanteio para cobrar pelo lado esquerdo. E o rapaz aqui, ó, o... Cadê o nome dele? O viajante do tempo, ele tá aqui. Narrador leigo. Timbu não é rato. Eu sei que o Timbu não é rato, obviamente. Né? Só que acontece o seguinte, quando a gente vai estudar pro jogo, a gente busca tudo que a internet fala, né? Os memes e tal. E o próprio perfil oficial do Náutico já fez uma brincadeira com a galera no Twitter chamando o Náutico de rato gigantudo. Ah, né? Tá vendo? E aí eu usei com a licença poética do perfil oficial pra chamar. Mas se o viajante do tempo não gostou, não faço. Não tem problema. Bola na área. Olha a sobra do escanteio direto pro gol. Fora! Passa com perigo na tentativa do Fernandinho. Passa à direita do gol do Lucão. Depois a sobra do escanteio. Quase, quase. O Náutico abre o placar nos aflitos. Felipe Luna. Perfeito. A bola parada é uma das estratégias do Alan Al, né? E ele, você vê que o jogador entra sozinho na entrada da área e vai ser algo que vai ser utilizado muito pelo Alan Al nessa temporada. Pode ficar certo disso. Mais uma tentativa. Vou pedir por gentileza, se puder jogar de novo o canal do WhatsApp. Olha o Náutico chegando mais uma vez. Pode vir o levantamento perigoso. Patrick Alan levantou no alto. Atestado de Evandro, vai por sobregol. Apenas tiro de meta para o Flamengo. O Flamengo vai, o Náutico vai pressionando. Galera, na sua tela agora, o canal do WhatsApp do canal Gold, tá bom? Então você escaneia o QR Code que tá na sua tela, joga a câmera que tá ali, ó, no QR Code, você lê esse QR Code, vai pro nosso grupo, nosso canal do WhatsApp, porque lá você vai ter uma série de informações, notícias, aviso das próximas transmissões. Então venham já, tá bom? Pro nosso canal do WhatsApp aqui do canal Gold. Bola longa. Luiz Paulo tentou brigar no meio do caminho. Ganha por ali o Vaz. Toda a categoria da perna canhota para mandar a frente pro Evandro. De primeira, Marcos Júnior. Trabalha com o Patrick Alan. E você falou do... Resta ver se o viajante do tempo já chegou no tempo que você tem essa brincadeira do Twitter no oficial do Náutico. Mas falando em torcedor, o Diego...
Vem-se embora, o Náutico chegando. Vai você que eu vou procurar aqui a mensagem aqui, ó. Aqui, ó. Chega lá. O Trato Feito News. Ele falou, sou o torcedor do Flamengo do Arco Verde. Sabe onde ele tá? No aonde? Acre. Ah, bom demais. Ele falou, mande um alô para o meu primo, o Diego Paine, que é torcedor do Sport Recife. Outro sofredor. Ele tá tirando sarro no primo dele ainda, olha. Tiro de meta, galera participando conosco. Não esqueça de deixar o seu like, interagir, comentar, compartilhar conosco. É, teve um superchat aqui do Mauro Souza. Vou pedir até pro meu Luiz Rosa dar uma lida pra gente já. Chegou um superchat aí, é isso, ô Luiz Rosa? Ó, tá aqui, ó. Mauro Souza mandou. Muito obrigado a todos assim. Do Gold, em nome de todos os torcedores do Náutico de Pernambuco, fora do Brasil. Só assim pra diminuir a saudade. Valeu, Mauro Souza, no seu superchat fora do país. Só não disse que país que ele tá. E eu confesso que pela moeda que veio aqui o superchat, eu não sei identificar. Canadá. É Canadá? Canadá. É um dólar canadense? Dólar canadense. Pô, 10 dólares canadenses? Você sabe? Você tem dólar canadense? Acho que a partir de amanhã eu nem venho trabalhar mais. você tem dólar canadense, australiano? Não tenho nem real, quem dirá dólar canadense. Olha. Sai jogando o Náutico no campo de defesa. Maravilha, 3,60. Ricardo Tavares que tem várias moedas. O cara sabe de tudo. Sabe tudo. Danilo Belão, na direita, bola pra Fernandinho. Ameaça, partir pra cima da marcação. Linha de fundo, bola não sai. Bateu pro gol. A arbitragem não valia nada. Já subia a bandeira do assistente número 2, o Túlio de Farias, indicando a saída da bola pela linha de fundo. Patrick Allan colocou pro fundo do gol. Mas não valia nada, mesmo assim o Náutico vai martelando, Felipe Luna. Perfeito, tá martelando, mas precisa finalizar mais. Né? Até agora a gente viu poucas finalizações, pelo menos de forma correta. Precisa finalizar mais, agredir mais, né? Senão vai deixar o Flamengo gostar do jogo. Aí se deixar o Tigre gostar do jogo, a situação fica mais complicada. Sabe que o viajante do tempo mandou um recado pra você aí? Chega lá. Ah, falou que você tá liberado pra chamar o Timbu de rato, como é que é? É o Rato Gigantudo. Rato Gigantudo. É o Timbu Gigantudo. Obrigado, então, viajante do tempo, pela concessão aí. Trabalha no campo de defesa o Náutico com o Guilherme Matos. Abre no lado direito com o Danilo Belão. Por dentro com o Patrick Allan. Eu vou confessar uma coisa pra vocês. O que eu tô fazendo, um esforço físico. Pra não chamar o Patrick Allan de Allan Patrick, não, é brincadeira. Não, entrou pro time, então. É. Tá difícil, ô, Luna. Se eu passar ileso, pelo menos o primeiro tempo, já me sinto muito vitorioso. Danilo Belão. Abriu na direita pro Fernandinho, bola muito longa, acaba saindo apenas arremesso. Porque a gente tá meio que enraizado em falar Alan Patrick por conta do meia, né? Que joga, hoje tá no Internacional de Porto Alegre. E Patrick e Alan é o mesmo nome, só que invertido. Acontece contigo também, Felipe Luna? Acontece, eu tenho uma estratégia. Fica só no Patrick. Perfeito, tá tudo certo. Perfeito. Cara, quando sabe das coisas é outra história, né? Já, pra mim, agora é Patrick. Vence embora o Marcos Júnior. Trabalho náutico pelo lado esquerdo. Abertura de jogo com o Cauã. Ele encara a marcação do Gustavinho. Vai daí, não. Tentou levantar, corte no meio do caminho do Bruno. Luiz Paulo. Cortando da ponta por dentro, o lateral esquerdo aprofundando. O jogo do lado direito agora com ela, Fernandinho. Tem o Belão, vai ultrapassar o Belão para receber. Recebeu à frente Danilo Belão. Levantamento à área no capricho, a bola acaba passando da marcação. A batida vem travada. A arbitragem marca com desvio, escanteio para o Timbu. Marca de 15,5, jogados da primeira etapa, escanteio para o Náutico. Outro Luiz. Recadinho para você, o Cristiano Bandim. Eu quero saber se, Fefu, são 4:30 da manhã na Austrália. Ele falou que está assistindo o Timbu e manda um abraço para o André e Priscila, lá de Paulista do Pernambuco. Você acha que ele vai acabar o jogo e ir para o trabalho ou não? Ah, sem dúvida, até porque esse 4:30 da manhã é de segunda. De segunda, já, né? Exatamente. Deve, já vai direto pro trabalho. Levantamento pra grande área. Patrick na bola, Felipe Luna. Aí sim. É, de perna canhota, vai jogar essa bola lá no veneno. Todo mundo praticamente concentrado dentro da pequena área do goleiro Lucão. Vamos ver o que é que vai rolar agora nessa bola que vai ser jogada no veneno. Patrick faz o levantamento, primeiro pau, corta lá no alto, Cardoso. Briga o Bruno Henrique, a sobra ainda é do Náutico. Patrick, recorre na perna canhota, tentativa por dentro com o Guilherme Matos. Olha o gol saindo, defesaça do Lucão! No desvio contra o próprio patrimônio, o goleiro Lucão coloca o peito na bola para evitar o primeiro tento do Timbu nos aflitos, Felipe Luna. Perfeito, fez um milagre ali no reflexo, né? O Náutico tá começando a povoar mais a área do Flamengo. Agora só falta realmente acertar essa finalização, mas foi um milagre, hein? Olha o contra-ataque do Tigre.
do Sertão. Bem demais o Guilherme Matos para cortar por baixo, mandar essa bola para fora. Que defesa espetacular do Lucão no cruzamento que veio por baixo. A própria zaga joga contra. E ele faz uma defesa espetacular para evitar o primeiro gol do Náutico nos aflitos. Trabalha pelo lado esquerdo do Flamengo. Corte do Danilo Belão, mandando essa bola lá pro alto. Afasta de qualquer maneira a zaga do Flamengo. Tentativa com o comando ali do Jonathan. Ele foi pro chão, tá valendo tudo. Calma é quem domina. O capitão abre o jogo pelo lado esquerdo com o Bruno Henrique. Ele encara a marcação, passa do primeiro. Pede falta, a arbitragem não entende assim. E tá no chão ainda o Jonathan, sentindo a arbitragem agora. Para o jogo e marca ali o arremesso manual. E tem mais jogo do Náutico aqui no Canal Gold. Olha lá, galera. Próximo confronto do Timbu na sua tela é contra o Afogados da Engazeira, no dia 18 de janeiro, quinta-feira, 19h, com imagens ao vivo de graça aqui na tela do Canal Gold. Luiz Rosa, diga lá. Ah, uma pergunta aqui pro Felipe Luna. O Moreno 10 está perguntando: quem são os favoritos para levar esse pernambucano? E aí, Felipe Luna, jogaram para você essa pergunta aí. Os favoritos para... Quem são os favoritos para campeão do Pernambucano? Ó, se a gente falar de aporte financeiro, as duas maiores folhas hoje do campeonato, hoje é a do Sport e a do Retrô. Essas são as maiores folhas do campeonato. Agora, não dá para falar que o Santa Cruz e o Náutico não são favoritos. É uma camisa muito pesada. É, o Timbu sempre chega forte e não dá para falar que o Náutico não é favorito. Então, eu vou colocar com o trio de ferro aí, barra o Retrô. É, são as três camisas mais pesadas do estado, né, de Pernambuco, além do Retrô, que tem também um grande investimento, né, um grande aporte, vem aí brigando, será junto com Petrolina, inclusive os dois representantes de Pernambuco na Série D do Campeonato Brasileiro nesta temporada. E quarta-feira, aqui na tela do Canal Gold, tem Retrô e Sport, hein? Estarei com vocês nessa. Quarta-feira, temos compromisso às 19 horas. Retrô e Sport aqui na tela do Canal Gold, com a narração deste que vos fala. Tem arremesso manual pelo lado direito, Danilo Belão. Trabalha pro lado. A equipe do Náutico tentativa com o Fernandinho. Corte da zaga, sai jogando por ali o Bruno. Domina dentro da grande área, zagueirão Bruno. Tem o Gustavinho aberto pela direita. Prefere passe no corredor central. Briga por ali o Cal. Marcação veio forte. Marcos Júnior vai arriscada aí. Marcos Júnior fora! Disparou de perna direita. A bola passa rente ao gol do Lucão. Passa à direita do gol defendido pelo Flamengo de Arco Verde. Quase o Timbu novamente abre o placar, Luna. Perfeito, é isso que precisa, né? Finalizar mais, com mais perigo. Nos últimos 7 minutos o Náutico começou a finalizar mais. E é isso, vamos testar o goleiro, né? O Lucão, que tem 26 anos, é um goleiro jovem, experiente, mas precisa ser testado. No momento, Fervoso, caminhamos para 30 mil simultâneos, mas a tropa do like ainda não atingiu os 5 mil likes ainda. Chegou 30 mil, não atingimos 5 mil. Fervoso, dá pra você comandar essa tropa do like, por favor? Vamos lá, cadê a galera do like? Pessoal, clica no joinha aí, eu pedi 5 mil likes ainda no primeiro tempo. Já estamos com mais de 30 mil aparelhos conectados simultaneamente e nada dos 5 mil likes. Preciso do like da galera pra gente recomendar o vídeo pra mais pessoas aqui no YouTube. Marcos Júnior, com categoria nos três dedos, abre o jogo pro Belão. Pra Fernandinho, parte pelo corredor direito, vai encarar a marcação por ali do Cardoso, ele faz o break. Belão vai ultrapassar de novo. Belão vem no levantamento, bola meia altura, Lucão espalmou pra dentro, olha o gol saindo! Gol! É do Náutico! Cauã! Camisa número 13! Mais uma vez, essa jogada de ultrapassagem pelo lado direito. O Belão faz o cruzamento meia altura, meio que rasteiro. O Lucão espalma pra dentro. E o Cauã tava ligadinho pra colocar pro fundo do gol. Confira no replay, no show de imagens do Canal Gold. Olha lá,
Foi só colocar para o fundo do gol, Cauã. O Timbu espeta. O Náutico machuca o Flamengo de Arco Verde no Estádio dos Aflitos. 1 para o Náutico, 0 para o Flamengo, Felipe Luna. Perfeito o ataque, né? Começou na defesa, pelo lado direito, um belo cruzamento. Cauã ali foi inteligente também, porque finalizou por cima, né, para tirar do zagueiro que estava no chão. Belo gol do Náutico, muito cara aí do Alan Al, tá? Esse tipo de ataque é muito cara do Alan Al. Colocando o seu trabalho à mostra, professor Alan Al, com a ultrapassagem pelo lado direito, coloca a bola para fundo do gol. O Náutico abre o placar antes da metade do primeiro tempo, Luiz Rosa. É, e agora um outro pro Ricardo Tavares fazer a conversão para nós aí, um superchat do Mário Rolim. Ele está em Orlando agradecendo a transmissão e falou que tem uma torcedora agora do Náutico, que é a Chloe, de apenas 3 meses. Ah, pequena timbuzinha, hein? Já chegou torcendo pro Náutico, direto de Orlando, na Flórida, Mário Rolim. Obrigado pela moral, Mário Rolim, tamo junto. Trabalho Náutico no campo de defesa com Elo Patrick. Domina na perna canhota, já passa um pouco daquela ansiedade do primeiro gol. A tendência... Ah, o senhor abriu a transmissão ontem, só chega em dólar. Ontem teve também, teve dólar australiano ontem também. A tendência do Náutico controlar o jogo agora um pouco mais. Passa aquela necessidade, aquela afobação de ter que fazer o primeiro gol, né, Luna? Perfeito, e agora o Flamengo vai precisar se abrir, né? Porque se não se abrir, o Náutico vai continuar forçando esse contra-ataque nas pontas, então ele vai ter que se abrir, porque senão, como a gente fala aqui em Pernambuco, o sacode vai ser pesado. É, foi pro chão o Fernandinho, depois da meia-lua, a arbitragem marca a falta em cima dele. É legal isso que o Luna tá falando, né, Fefox, que é um time muito, muito bem organizado, é um time que tá chegando, e ele disse assim, era uma questão de tempo, e realmente chegaram a 20 mil, e atravessamos a tropa do like. Quando batemos quase 30 mil simultâneos, já estamos com 6.200. Vamos para 8 mil, Vefox? Vamos embora, vamos para 8 mil. 8 mil likes, não se esqueça de seguir o canal Gold em todas as nossas redes sociais. Galera, arroba canal Gold BR. Instagram, Facebook, TikTok, no Twitter, lá no X, no X. Você segue o canal Gold e ativa todas as notificações para não perder absolutamente nada. Patrick abre o jogo na esquerda para o Luiz Paulo. Tentou receber à frente. Bola que veio do próprio Cauã, autor do primeiro gol do jogo, primeiro gol do Timbu neste campeonato pernambucano na Série A1 2024, veio do pé direito do Cauã. Ele mesmo vai pra cobrança, deixou ali pro Luiz Paulo. Diga lá, Luna. E você sabe que tá rolando uma disputa meio que interna aqui do estado pra ver qual é a torcida que tem mais visualizações ao fim do jogo. Você sabe que tá tendo essa disputa do trio de ferro aqui. Eu tô sabendo. A gente já vai ter uma parcial hoje. É, eu tô sabendo. Quem será que leva o título simbólico de mais visualizações da primeira rodada? O Sport tá na frente, com mais de 600 mil visualizações da transmissão ao vivo. O Santos em segundo com quase 430 mil. Vamos ver o Náutico. Vem pro lado esquerdo, Cauã. Recebe, encara a marcação, boa bola pro Luiz Paulo, bateu para trás. O desvio do Evandro para fora. Tiro de meta para o Flamengo cobrar. O Náutico continua vindo à pressão, o Timbu continua a carga, não diminui o ritmo, mesmo já vencendo por 1-0. Ontem no chat do... Isso porque também o Flamengo não mudou a sua postura, né? Continua defensivo, chamando o Náutico para o jogo, e na sua casa, você chama, contra o seu adversário dentro da sua casa, fica difícil. Então o Náutico está conseguindo manter o mesmo ritmo, o que é bacana. É algo que a gente não via nas últimas temporadas, que bom que o Náutico está começando a temporada dessa forma. Boa. Diga lá, Luiz Rosa. Não, outro chat aqui, o Gus Barbosa, de 10 doletas. Ele está em Austin, no Texas, assistindo o Timbu. Manda um abraço pro meu irmão, o Bruno, que está em Natal. Ele está comentando aqui, ó, falta o Barça, o Rai Vanegas e o Paulo Sérgio como titulares. Ele está postando em 4-0 e está gostando da sua transmissão. Fefux Ribeiro. Valeu, muito obrigado a todos pela moral, pelo carinho. Trabalha a bola no campo de defesa, o Flamengo com o Giovani. Bola para Cal. Capitão do Flamengo trabalha essa bola no campo de defesa. Tem mais atrás o Bruno. Pode trabalhar por dentro. O zagueirão Bruno é quem é acionado do campo de defesa. Trabalha com seu parceiro de quarta zaga, o Giovani. Na esquerda para Cardoso. Cardoso tentou colocar no corredor, acabou se atrapalhando com a bola no domínio. Ali o Bruno Henrique. Então tem apenas arremesso manual. O Náutico já cobrado pelo Danilo Belão. Guilherme Matos. Bola para Rafael Vaz. De primeira ele solta para o Guilherme Matos.
Guilherme Matos volta o jogo pelo lado esquerdo. Luiz Paulo com o Cauã. De novo com o Luiz Paulo, trabalhando quase sempre as suas tentativas pelas laterais do campo, a equipe do Náutico. Guilherme Matos. Devolve mais uma para Rafael Vaz. Rafael Vaz, que no ano passado fez um excelente Campeonato Paulista pelo São Bernardo, depois foi jogar a Série B pelo Londrina. Vence embora o Cauã. Vem o Náutico chegando, bola pro Evandro na ultrapassagem, de perna canhota, tenta o levantamento, a bola bate no Giovani, sai, novo escanteio pro Timbu. E é bacana a gente ver como o Rafael Vaz, né, com toda a sua experiência, como ele traz uma serenidade para a defesa do Náutico, né? Muito tranquilo, consegue enxergar o campo inteiro. Essa tranquilidade é muito importante para um time que está sendo formado. Exatamente. Começo de trabalho. O professor Alan Al vai aí ajustando as suas peças neste primeiro jogo sob comando do Alvirrubro do Timbu. Tem mensagem aí, Luiz Rosa? Essa eu quero que você leia, Pepo. Ah, eu leia? É do Luiz Nicés? É isso. Ah, Luiz Nicés mandou aqui assistindo o Timba de Bruxelas, na Bélgica. Que beleza, hein? Acompanha o Fefux no FM. Abraço, meu irmão Neto Nicés, que assiste de Petrolina. Valeu, Luizão! Obrigado e o valor, pela moral, pelo carinho. É, bom demais. Tamo junto. 6 euros. Obrigado aí pela participação, Luizão. Beijo, obrigado pela preferência e pelo carinho. Tamo junto, tá? Vem escanteio pro Timbu, vai autorizar o árbitro Rodrigo Marques. Na bola o Cauã. Levantamento fechado de soco, Lucão corta. A sobra do Vasco, categoria na perna canhota, coloca na área o desvio de cabeça. Teve choque de cabeça na área, hein? O árbitro teria que parar esse jogo agora. É, isso aí, ó. Imediatamente, dois jogadores, choque de cabeça, vão pro chão. E aí aquilo, né, Felipe Luna, é um clichê. Mas é máximo e mais importante do futebol preservar a integridade física dos atletas. Perfeito, perfeito, né? Em primeiro lugar, tem que ser a saúde. E o árbitro, ele foi rápido, né? Já chamou logo os médicos das equipes, porque é realmente uma situação que a gente tem um trauma, né, no nosso esporte, né, no nosso futebol. Então é importante que isso se resolva o mais rápido possível. Galera, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, inscreva-se aqui na tela do Gol, ó, clica no like, clica no sininho, porque aí você não perde absolutamente nada conosco. Já estamos com quase 7 mil likes, a nossa meta do momento é 8 mil likes, nós estamos com quase 30 mil aparelhos conectados simultaneamente. Vamos nessa, galera, deixa o seu like, participe, interaja conosco, quase 30 jogados da primeira etapa. Um para o Náutico, gol marcado por Cauã, 0 para o Flamengo de Arco Verde, e aí a gente teve um choque de cabeça ali, né? Nós tivemos, se não me engano, foi o Bruno Henrique ali pelo lado da equipe do Flamengo, que acabou se chocando com o jogador do Náutico, e isso aí dói, que é a barbaridade, né? É o Evandro quem tá ali no chão, tá se levantando. Tem que tomar um cuidado danado. Enquanto o jogo não volta, vou aproveitar para passar pelo chat aqui para mandar um alô pra galera. Bruno Oliveira assistindo meu Timba de Tefé, Amazonas, estamos juntos demais. Mads está por aqui, Gabriel Pontes, Tarci Santana, João Paulo Galvão, Diego Fernando. O Jaziel Souza aqui mandou um abraço pro flamenguista, amigo dele, deve ser. Cacá de Arco Verde mandou um superchat aqui também. E a galera aumentando aqui, Fefux. Chegando da tropa do like. Então vamos bater essa meta então de 8 mil likes até o término desse primeiro tempo. Rafael Vaz, do lado esquerdo para Luiz Paulo, já domina saindo da marcação do Bruno Henrique. Coloca a bola em progressão pelo corredor esquerdo para o Cauã. Gustavinho é quem chega primeiro. Faz a proteção de corpo lateral do Flamengo. Bruno é obrigado a rifar essa bola sem sair. Volta lá atrás de novo com o capitão Rafael Vaz. Guilherme Matos, que perigo. Danilo Belão prefere trabalhar lá atrás da segurança do goleiro Wagner. Wagner aqui passou pelo Palmeiras, também Palmeiras, Havaí. Goleiro experiente. E o Wagner tá como torcedor privilegiado, né, Fux, nesse primeiro tempo. Exatamente. Luiz Paulo tá assistindo o jogo no melhor lugar possível. Olha a bola pro Cauã. Se esforçou para conseguir evitar a saída, mas a arbitragem parava e marcava a posição irregular do camisa número 3 da equipe do Timbu. Assistente número 2, o Túlio de Farias Caldas, tava ali esticando. O Wagner, quando chegou no Palmeiras, né, em 2013,
2014, chegou como uma boa opção, mas ele era banco do Fernando Praz, né, que naquela época estava pegando assim absurdo no Verdão de São Paulo, mas é um ótimo goleiro, Wagner, muito bom goleiro mesmo, grande aquisição aí do Timbu. E é como a gente fala, né? Você traz um jogador com essa experiência, dá uma segurança, né, pro time que está sendo formado. Você tem um Rafael Vaz, você tem um Wagner. Então você acaba dando, o próprio Luiz Paulo também, você acaba dando uma segurança maior para o início de trabalho. Desvio para trás, corte do Guilherme Matos com a sobra por ali, o Wellington. Marcação em cima dele na saúde, hein? Que saúde do Guilherme Matos para cortar duas vezes por baixo e mandar essa bola para frente. Bruno com o Cal. Cal joga no corredor direito para o Gustavinho. Devolve para o zagueiro Bruno. Bruno volta o jogo mais atrás com o Lucão. O goleiro é quem trabalha agora com o Giovani. E o Evandro vai correndo atrás da galera ali para evitar a saída de jogo tranquila do Flamengo. Mandou para frente no corta-luz, quase deu certo. O Guilherme Matos fica com ela, mas a arbitragem já pegava uma falta no meio do caminho, falta do Belão. Assinala o árbitro Rodrigo Marques. Pelos lados dos aflitos, Felipe e Luna, o papo nesse ano 2024 é conseguir o acesso à Série B do Brasileiro? Esse é o grande objetivo do Náutico na temporada? Perfeito, perfeito, né? O torcedor do Náutico, a diretoria do Náutico, o foco principal do time esse ano é voltar para a Série B, que ficou próximo ano passado, tiveram alguns problemas internos, fazendo com que o Náutico se perdesse no meio do caminho, mas é o grande foco dessa diretoria que assumiu agora há pouco tempo, né? Voltar para a Série B e aí voltar para a Série A, brigar para a Série A, né? O torcedor do Náutico que já está com saudade de jogar a Série A. É, o Timbu precisa urgentemente voltar à elite do futebol brasileiro. Pernambuco que não tem representantes na Série A do Campeonato Brasileiro. É, agora há pouco, por essa falta ali no meio do campo, o Danilo Belão recebeu o primeiro cartão amarelo do jogo, em cartão amarelo para o camisa 18 do Náutico, o Danilo Belão. Bola pelo corredor, Gustavinho tentou bem demais. Agora o Marco Júnior para desafogar de letra. Lohan tenta abertura para o Fernandinho. Se conectar é bom, hein? Boa bola para o Fernandinho. Domina no bico da grande área, encara a marcação do Giovani. Lance de perigo, levou para a linha de fundo. Disparou por sobre gol apenas. Tiro de meta para o Flamengo. Flamengo que não conseguiu finalizar a gol ainda, Felipe Luna. 34 e 15 jogados da primeira etapa, 1-0 Timbu. Perfeito, porque a postura do time não mudou após o gol, né? Ele continua jogando um time retraído, tentando jogar no contra-ataque e está chamando o Náutico para o jogo. Do outro lado, o Náutico precisa fazer logo esse segundo gol. Início de temporada, os jogadores ainda estão entrando no seu ápice ali físico, então é importante que o Náutico saia vencendo por 2-0 até para ter uma tranquilidade maior no segundo tempo. Lá no alto, corta o Luiz Paulo. No peito, tenta controlar. Ali o Cardoso. Tentativa agora do Soares. Corta a marcação, bola para fora. Arremesso manual para o Flamengo bater pelo lado direito na tentativa com o Gustavinho. Deixou para ele ali o Jonathan. E o Gustavinho vai colocar essa bola em jogo. Tenta o passe para trás, a bola acaba desviando. Fiquei a impressão de que essa bola no desvio do Bruno Henrique. A bola acabou batendo no rosto do Luiz Paulo. Mas já está tudo bem ali com o lateral esquerdo do Timbu. Vence embora, batida para o gol, na tentativa com o desvio, vai direto para fora, do Wendel Bahia, pena, aliás, apenas não, né, escanteio para o Flamengo. Agora foi a vez do Lohan cair ali para sentir alguma coisa, camisa número 30 do Náutico. Primeira finalização do Flamengo para o jogo, com o desvio, bola para fora, escanteio para o Tigre do Sertão, Luna. Perfeito, e a primeira finalização num erro de saída do Náutico, que mostra que o Flamengo precisa tentar fazer algo diferente, porque a postura continua a mesma, e se o Náutico se organizar um pouco mais, vai fazer o segundo gol. Então não pode só jogar no erro do Náutico, tem que tomar um pouco de atitude também. O Wendel Bahia vai colocar essa bola para dentro do gol, para dentro da área. Vem para o escanteio. 5 jogadores do Flamengo se posicionando dentro da área. Tá por ali o Wellington, tá por ali o Jonathan, os dois zagueiros também. Bola a meia altura no primeiro pau. Corte do Evandro, não quer saber de brincadeira. Manda a bola para fora, novo escanteio para o Flamengo. O Tigre do Sertão vai jogar a bola para dentro da grande área. O terceiro colocado da Série A2 da temporada passada herdou essa vaga. Depois da desistência do Salgueiro, olha de novo. Bola no alto, corta a marcação, afasta, tira o perigo.
Gustavinho é o homem da sobra. Bola chega no lado. Ai, aí teve um desacerto ali. Pedindo um cartão pro Cal. Os jogadores do Náutico, mas também o Cal reclama que tomou um braço no rosto ali. Vamos ver o que a arbitragem vai marcar. Só para explicar a situação do Flamengo. O Flamengo foi o terceiro colocado na Série A2 do campo do Pernambucano na temporada passada. O Afogados foi o campeão, né? O Vitória de Santo Antão foi o segundo. E aí, com a desistência do Salgueiro, essa vaga viria para o Vitória, que também não assumiu, né? E aí o Flamengo acabou ficando com esse presente no colo, restando um pouco mais aí, 10 dias na conta exata, pro início da competição. Exatamente. Né, Luna? Perfeito, né? E tanto que você vê que o banco do reservas do Flamengo só existe 5 jogadores, contando com o goleiro, que alguns jogadores ainda vão se regularizar. Foi muito valente, o Flamengo foi muito valente aceitando essa vaga, e vai precisar ser muito valente também para buscar algo diferente no campeonato. É, e também tá falando aqui, Fefugos, do nosso chat, que ainda estamos chegando à meta. Ele falou, ó, que é o Toronto Garces, mandou aqui um superchat. E ele fala, agradecendo a transmissão, mandou um abraço para Maria Laura, de Passira. Ela está morando na Suíça. Manda um abraço para Maria Laura. Valeu, Maria Laura. O Toronto Garces mandou aqui a mensagem. Obrigado, Maria Laura, pelo carinho. Tamo junto demais. Vamos nessa, movimentando a bola pelo campo de defesa, a equipe do Flamengo. Na esquerda com ela, Giovani. O zagueiro trabalha, abre bola por dentro. Na tentativa ali do Soares. Cardoso manda pelo corredor. Passa por todo mundo essa bola. Briga Guilherme Matos. E manda a bola pra fora. Eu tô gostando bastante do primeiro tempo do Guilherme Matos, Luna. E você? Eu tô achando um zagueiro bastante seguro, em posição física, bastante enérgico. Tá na sua tela o destaque dele agora. Tá se doando bastante o Guilherme Matos, hein? Tô gostando, Luna. Bem participativo, muito seguro. Acho que essa defesa do Náutico é tudo que ele precisava para essa temporada, né? Você tem um jogador que tem muita atitude, que é o Guilherme, e você tem o Rafael Vaz, que é bastante experiente. Então você acaba tendo o equilíbrio dentro dessa defesa, mas eu tô gostando também. Tá bem participativo. O Adriano Soares está pedindo um abraço para Aloísio, torcedor do Timba, que está trabalhando de motorista em Portugal e está ligado até a transmissão. Valeu, Aloísio! Obrigado, Adriano Soares, pela participação. E o Diego Moraes assistindo o Timba, direto de Natal, Rio Grande do Norte, aqui pelo Gold. Valeu, Diego. Diego Moraes, obrigado pelo carinho. E é legal que no chat me ensinou uma outra coisa, que eu não conhecia. Timbudistas, é isso? É, Timbudistas, tá? Timbudistas. Torcida aí da galera, né? Que bom, legal. Demais. Trabalha a bola pelo corredor esquerdo da equipe do Flamengo. Tentativa mais uma, Danilo Belão tenta ganhar com o desvio na equipe do Flamengo. Poste de bola para o Náutico, movimentado do lado direito do campo de defesa. E tem uma galera na internet pedindo alô ao blog do Timba e o Náutico Net. O pessoal que faz o trabalho aí da fanpage do Náutico, tá todo mundo ligado no canal do Gold. Ô Felipe Luna, agora é a hora, hein? Se quer mandar um abraço para alguém, pode mandar, meu amigo. Ah, primeiro vou mandar para todo mundo que está assistindo, que está dando essa moral para a gente aqui. Tem que mandar para a esposa também, né? Um cheiro para ela. Bom, tá demais. Tá vendo o jogo aí. Né? E para todo mundo que está dando essa moral, essa audiência para a gente. E vamos ver se a gente consegue bater essa meta antes do acabar o primeiro tempo, né? Tá bem pertinho. Vamos lá, 200 likes, galera. Preciso de 200 likes aí para a gente entregar 8 mil likes nesse primeiro tempo. Vamos nessa. Tentativa do Cauã. Por baixo, corte da marcação. Briga agora o Wellington. Está jogando com o Soares. Ele limpa a marcação do Patrick, trabalha à frente, tenta trabalhar de pé em pé a equipe do Flamengo. Inversão de jogo do lado esquerdo pro Cardoso. Pede por dentro ali o Wendel Bahia, vai arriscar o Wendel Bahia, travado no chute, bola pra fora com desvio. Escanteio pro Flamengo de arco verde. Vai tentar colocar a bola de novo pra dentro da área, terceiro escanteio do Flamengo no jogo. Os jogadores do Náutico dizem que não teve desvio. Wagner vai ali se queixar com o árbitro Rodrigo Marques, mas ele tá convicto e aponta o tiro de quina ali para o Flamengo de arco verde. Boa chegada do Flamengo, tá? Com velocidade, troca de passes. É isso que se espera de um time que não está vencendo, né? Precisa arriscar um pouco mais. Levantamento à grande área. Na bola, Wendel Bahia. Levantamento fechadinho, segundo pau. Wagner pegou, largou, tá com ela. Para dar um mini susto ali na torcida do Timbu, mas deu tudo certo, já armou pelo corredor. A bola ali para o Fernandinho. Ele tentou fazer a inversão na tentativa do Patrick. Quase escapou. Gustavinho resolve a parada. Soares volta para o goleiro Lucão. Sai jogando. Eita. Com o Cardoso.
Jogadores um pouquinho fora de posição nesse momento, porque era o retorno do escanteio do Náutico. Agora cada um vai para a sua posição de origem. E você, torcedor do Timbu, tem novo compromisso conosco, ó, na sua tela. Náutico contra Afogados da Engazeira. Afogados da Engazeira recebe o Náutico dia 18 de janeiro às 7 horas da noite, direto no YouTube aqui do canal Gold, sempre ao vivo de graça com imagens. Luna, você ia falar e eu te cortei, meu querido, desculpa, pode falar. Não, imagina, porque ó, tem uma participação especial que tá no Náutico assistindo o jogo aí, tá? Ah, o técnico Itamar Schulli, do Santa Cruz, tá nos aflitos nesse momento assistindo o jogo. Grande professor Itamar Schulli, obrigado pela audiência, e ele tá aí acompanhando, né? Então é aquilo, um olho no peixe, outro no gato. Também é bom acompanhar os adversários, saber como é que tá todo mundo para se preparar cada vez melhor. Muito legal, né, Luna? Perfeito, né? Ele tá acompanhando, ele sabe que é um adversário muito forte, o Náutico, um adversário que briga pelo título, e com certeza ele deve fazer isso também nos jogos do Sport. Batemos a meta, hein? Batemos a meta de 8 mil likes, estamos com 8.200. Vamos buscar quanto agora? Ó, pra acabar o primeiro tempo, vamos pra 8,5? Só pra acabar o primeiro tempo, 3 minutinhos? Ah, isso é, eu acho que dá de se bobear, já que estamos 9 mil. Aqui. 9 mil, dá pra chegar. A tropa do like aumentou aqui, batemos os 30 mil simultâneos, Fux. E tem muita gente de fora do país mandando um salve pro senhor. O senhor tá internacional, senhor Fux. É, brincadeira. Eu tô feliz demais com o carinho da galera. Tamo junto, pessoal. Obrigado mesmo pelas mensagens de carinho. Vocês são demais, demais, demais. Bola do Luiz Paulo agora foi forte. Ô, Luna, a galera que tá acompanhando o jogo conosco aqui no Campeonato Pernambucano na tela do Gold, não conhece seu trabalho, quer te encontrar no seu Instagram, como é que faz, hein? Ah, e é o Felipe Luna SI em todas as redes sociais. E aqui no YouTube, o canal do Luna. É fácil. Boa, então siga lá no Instagram, Felipe Luna SI, e no YouTube, canal do Luna. Pra você ficar por dentro do trabalho desse grande amigo, jornalista fantástico que tá nos auxiliando aqui na tela do canal Gold. Cauã encara a marcação, vence embora. Gustavinho consegue o corte. Briga por ali, a tentativa do Flamengo de arco verde com o Bruno Henrique. Raro ataque do Tigre do Sertão. Passou do primeiro, passou do segundo. Boa bola, tentativa, cortou mal o Belão. Olha a bola sobrando. A arbitragem manda seguir. Tá valendo tudo. Nana, Nina, não, disse a arbitragem, Felipe Luna. E aí, hein? Ó, desse ângulo aqui, acho que teve um empurrão. Não sei se foi proporcional para ele cair ali, foi tão forte a ponto dele cair, mas teve um contato ali. A gente precisa ver o replay com mais próximo pra gente analisar. Como não tem VAR, fica difícil, mas para mim teve um empurrão sim. Boa. Luiz Rosa, a galera que tá conosco quer te encontrar no teu Instagram, pessoal, como é que faz, hein? Ah, é o no Instagram, o LRosa32, e também no Twitter, como diz o Tauê Neves. Também pode me encontrar também com LRosa32 no Twitter. Boa. Vence embora o Náutico, trabalhando com o Patrick. Patrick abre jogo na esquerda para Cauã. Encara a marcação do Fernandinho, do Gustavinho. Vence embora o Cauã, rolou mais atrás. Patrick de canhota, Lucão! Grande defesa no goleiro do Tigre do Sertão. No canto esquerdo do gol, ele cai para fazer a defesa de ponta dos dedos. Manda a bola para fora, escanteio para o Timbu, Luna. Boa defesa, muito difícil inclusive, né? Porque a bola quica, ele consegue fazer a defesa, mas mais uma boa chegada do Náutico pelo lado esquerdo. Acho que esse lado precisa ser um pouco mais explorado. Teremos mais 3 de acréscimo, hein? Vamos a 48, ou seja, mais 2,5 de bola para rolar aqui no Estádio dos Aflitos. E você que está nos acompanhando no chat agora e quiser encontrar este que vos fala no meu Instagram pessoal, narrador, é @fefuxribeiro, F-E-F-U-X Ribeiro. A gente bate um papo lá para você ficar por dentro também de todas as nossas narrações aqui no canal Gold, a gente poder trocar figurinha. Belezinha? Olha aí de novo o replay. Luna, eu vou deixar pra você, porque pra mim é inconclusivo, não sei. Vamos ver de novo? Ó, mais uma vez. Vamos lá. O Belão. Ah, cortaram porque o levantamento veio pra área. Bola pro dentro, afasta a marcação. Ô, produção, a gente consegue repetir esse pênalti ou não pênalti no nosso intervalo com Aline Galdino e Vessone? É. No intervalo vocês vão ver esse pênalti ou não pênalti aí. Agora a gente tem um cartão amarelo pro Marcos Júnior. Eu confesso que eu fiquei na dúvida, cara. Diga lá, Luiz Rosa. Ah, eu pra mim, siga a pelota. Mas falando em chat,
Aqui outro, o Everton Carlos, ele está assistindo o Timbu de Anderlecht na Bélgica. Pô, bom demais. Bom demais. Maravilha. E tem aquele pessoal fazendo aquelas piadinhas lá, Fusco. Qual o recado que você fala para aquelas piadinhas? Dá nenhum. Deixa o cara ficar mandando sozinho, uma hora ele cansa. Não tem problema nenhum. Eu lembro que você fala assim, ah, já caímos em vários, né? Então tô tem que vacinado, ser bom. Tá vacinado, né? Pra eu cair nessas pegadinhas de duplo sentido da internet, aí tem que ser uma que eu nunca vi na vida. E eu confesso que é raro, tá? Que eu tô nessa aqui de internet tem pelo menos uns 6 anos já, narrando há 2, quase 3. Então, muito difícil cair. Mas quem sabe, alguma criativa. E se eu cair de verdade, eu bato palma, porque é difícil. Afasta, boa, Guilherme Matos. Boa. Manda a bola pra longe, direto pras mãos do goleirão Lucão. Já estamos com 47-15, última volta do ponteiro. Nesse primeiro tempo de Náutico e Flamengo, por enquanto 1-0, Timbu dos Aflitos. Trabalha o zagueirão Giovani. Faz o passe mais à frente, no domínio do Wendel Bahia. De novo Giovani, tem Soares pedindo pro lado esquerdo. Se livra da marcação, manda no corredor. Cardoso avança com marcação do Patrick em cima dele. Foi até o final da marcação, a arbitragem mandou seguir, tá valendo tudo. Bola com o Marcos Júnior. Último ataque do jogo nesse primeiro tempo será do Náutico. Evandro na direita para Fernandinho. Cauã já dispara pelo corredor esquerdo. Fernandinho vem embora, escapa da marcação. Não escapa não. Deu-lhe o rapa ali o Soares, meu chapa, cartão amarelo pro camisa número 8 da equipe do Flamengo de Arco Verde. Soares abriu, como a gente costuma dizer aqui em São Paulo, Lula, não sei se vocês dizem aí também assim, mas abriu a caixa de ferramenta ali o Soares e deu-lhe a bordoada em cima do Fernandinho. Perfeito, aqui a gente também fala a mesma coisa, né? O Náutico continua insistindo bastante pelas pontas, eu acho que realmente esse é o caminho. E só para completar a informação, o técnico de Santa Cruz, quem me lembrou que foi o meu amigo Monte, do canal Monte Sport Show, ele também estava ontem na Arena de Pernambuco assistindo o jogo do Sport. Ah, muito bom. Ó, a arbitragem deu mais um, hein? Esse mais um, na verdade, talvez seja mais 20, né? Porque só tem mais 20 segundos aí para acabar o primeiro tempo. Estamos chegando a 49, ou talvez uma 50, vamos aguardar. A verdade é que o Náutico tem bola perigosa para jogar na área. Patrick Alan de perna canhota e Cauã de perna direita vão jogar essa bola lá dentro do veneno. Dois homens na barreira, vai autorizar o Rodrigo Marques. Vem levantamento no veneno. Autoriza a arbitragem. Patrick Alan, de perna canhota, bola rasteira, direto na tentativa, afasta de qualquer maneira a zaga do Flamengo. Colocando para correr aqui do lado direito o Jonathan, e aí está. Ergue o braço, Rodrigo Marques, fim de papo na primeira etapa dos Aflitos, sob aplausos da galera. O Náutico vai vencendo o Flamengo por 1-0, gol de Cauã. Luna, breve comentário teu antes da gente voltar para o intervalo de Aline Galdino e Rodrigo Vessone. Resultado justo pelo que as equipes produziram até aqui? Eu acho que sim. Acho que o Náutico, inclusive, merecia sair com 2-0 se tivesse agredido um pouco mais. O goleiro também acabou fazendo o Lucão um milagre no final do jogo. Mas acho que está de bom tamanho. Pelo que foi apresentado início de temporada, por enquanto, está de bom tamanho. Vamos agora com o nosso super intervalo Gold. Rodrigo Vessone, Aline Galdino já posicionados para trazer para vocês tudo que de melhor rolou na nossa primeira etapa. Ô, Vessa e Gal, cheiro para vocês até daqui a pouco. Cheiro para você, Fefux, e cheiro também para você que não vai arredar o pé e vai continuar com a gente aqui no nosso intervalo. Tá pensando que o intervalo é só para passar propaganda? Aqui no Goto não é não, meu filho, aqui não é não. E a gente vai fazer o que agora, Vessa? Repercutir esse primeiro tempo. Exatamente. Que, como os meninos já bem falaram, poderia ter sido melhor, poderia, mas ainda assim tá agradando a torcida do Náutico. Tá agradando muito também por conta de ser o primeiro jogo, né? Os jogadores estão ali, todos ainda com a preparação física muito aquém do que deve ser ao longo da temporada. Você tem aquela coisa da estreia também, queira ou não queira, depois de tanto tempo ali, você ir a campo. Tem muitos jogadores chegando, ainda falta entrosamento. Vai colocando tudo isso aí no pacote, você vai ver que é uma estreia de 1-0, que poderia ter sido um 2-0, teve gol anulado. Jogadas ali meio bruscas ali também, cartões amarelos e tudo mais, cabeçada com cabeçada. É um jogo quente, apesar desse início de temporada e da parte física não estar ainda
muito legal para todo mundo. Pois é, você que está chegando agora não está entendendo nada, vou me apresentar. Muito prazer, eu sou a Aline Galdino, esse é meu parceiro Rodrigo Vessoni. Exatamente. E a gente já estava fazendo esse esquenta muito antes do jogo começar. Na verdade, o esquenta já diz tudo, né, gente? A gente está fazendo agora um intervalo. E vai ser sempre assim, você não vai chegar no jogo perdido. Aqui você já vai ficar sabendo tudo que pode acontecer. A gente faz aí um retrospecto dos últimos jogos também, do Pernambucano. Na próxima semana vamos trazer a tabela atualizada para você deixar, para deixar você por dentro antes mesmo da bola rolar. Bom, eu vou acionar agora a minha voz do além aqui para saber se a galera conseguiu captar aquela... A gente pediu, hein? Foi, pois é, aquele pedido. Telefone é esse, horizontal, até 30 segundos, nome... Onde vocês moram, manda o vídeo aí para participar e eles mandaram. Será que esse povo mandou? Eu acho que tenho certeza que sim. Pois a Cunha aqui na tela, que eu quero ver. Ah, vai aqui na dividida? Então vamos embora, coladinho com a gente, é? Pois vamos embora que eu quero ver esse vamos povo. Vamos lá. Boa tarde, sou Djalma Ferreira do bairro do Rosarinho, Recife. Estou aqui ligado na TV Gold para assistir Náutico e Flamengo de Arco Verde. Estou assistindo só pelo celular porque sou porteiro, estou na portaria trabalhando, mas estou ligadinho pelo celular. Olha o chaveiro do Náutico. Tá vamos, essa. Timba. 2-0. Dali Náutico. Boa tarde, me chamo Renato. Estou falando aqui de Tunuí, no Amazonas. Eita. Sou alvirrubro, mas antes de tudo sou arcoverdense. Oh. Hoje é meu tigreso, viu? Bora Flamengo. Queria ter essa bigode, hein? Fala, galera do canal Gold, tipo sou o Márcio, certo? De Camaragibe, Recife, Pernambuco. Tô aqui, sim, ó, esperando o jogo da minha seleção, né? 2-0 hoje, vamos que vamos. Mas uma vitória. Nada que comprometa. Boa tarde, galera. Galera do canal Gold, galera Nação Alvirrubra. Me chamo Ricardo. Com cachorro, falo aqui de Goiânia, Goiás. Estou aqui ligado no jogo, na estreia do nosso glorioso Alvirrubro, com meu cachorro Timbu. Já estamos aqui preparados e uniformizados para assistir mais uma vitória do nosso glorioso Timbu. Saudações à torcida Alvirrubra. Rapaz, eu entendi errado que ele falou meu cachorro Timbu, o nome do cachorro é Timbu. É claro que é. Ai, meu Deus do céu, um cachorro que é Timbu. Espetacular a interação de vocês, obrigado, hein, gente, muito legal mesmo. E ó, o Gold, o celular, o porteiro tá trabalhando, não vai deixar de fazer as suas coisas. Pois é. Ter atenção, eu tenho certeza disso, mas o Náutico vai estar ali com ele, então facilidade que o YouTube hoje leva para todo mundo, os torcedores, exatamente, o canal Gold tão de graça, por isso que a gente só pede o like de vocês, se inscrever no canal, né, Aline? Pois é, velho, é super simples, se você tá vendo aí a galera fazer os comentários e você não tá conseguindo comentar, todo jogo eu digo isso, é só você se inscrever no canal, você vai ajudar a gente, inclusive, a te mandar as notificações, porque tem muita gente que não sabe que a gente vai fazer o Pernambucano até o finalzinho, não só o Pernambucano. Sim, o Cearense, Carioca, já tem Bundesliga, Árabe, então, ó, aliás, o sininho que você tá vendo no seu YouTube, é só tica ele ali, ó, ativa o sininho, porque você vai sendo avisado, ó, o Gold tá ao vivo, tem esse jogo, tem aquele, então é tudo pelo sininho ali, você vai ser avisado. Pois é, ó, agora, inclusive, falar sobre o nosso canal do YouTube, uma ferramenta muito importante é que a galera pode rever os jogos que passaram. Exatamente. E aí, depois que a gente falar isso, você pode dar uma passeada do nosso canal. Mas, enquanto isso, não sai daqui não, que a gente vai rever o gol, os gols do Sport em cima, o gol, na verdade, do Sport em cima do Petrolina. Exatamente. Porque eu tinha dito a, que ia ser mais, a Rosa, né? Que ia ser mais. Aí eu tô com o meu placadinho ontem na cabeça. Exatamente. E aí... Vamos ver agora aqui na tela como é que foi essa super partida. Yuri, hein? Monsagrado. Pois é, Yuri Queiroga aqui na tela do canal Gol. Monsagrado. Viu que a equipe dele correu poucos sustos, mas do jeito que vai você. Olha o tiro de longe da trave! Olha o rebote, Emerson Galego por cima! João de Deus, numa bola despretensiosa, acertou o encontro da trave com o travessão. Dá uma arrancada agora. O Filipinho, bola dentro da grande área, Romarinho passou no meio de dois, preparou, prendeu a bola, não finalizou, foi pênalti! Débora Cecília Cruz Correia aponta penalidade máxima para o Sport em cima de Romarinho. O primeiro casar na rede, lá vai Zé Roberto, o Zé do gol, correu pé na direita, gol!
Bom demais, né, Vessa? Que você tenha na sua vida a tranquilidade que Zé Roberto teve para bater o pênalti. Impressionante. Menino, não é? Tá vendo? Rapaz. Resolveu os problemas assim, ó. Ó. Tranquilo. Bem leve. 1-0, tá tudo certo. O Zé do Gol, que é super conhecido muito na bacana. Torcida rubro-negra e que ontem, inclusive, a gente trouxe no nosso pré-jogo, ele dando uma palavrinha aí sobre a expectativa, né? De estar vestindo a camisa do Sport. Com certeza a gente vai trazer muito essa figura marcante do time do Sport. Agora, gente, uma coisa que é fundamental para que qualquer time vença em casa é a estrutura do lugar, a estrutura da casa, né, Vessa? Porque não adianta Exato. Você ter um time afinado, uma equipe que está super sincronizada, se o estádio não está muito bom assim. Você sabe bem que a torcida cobra. E o Aflitos, aí, enfim, com sua tradição gigantesca, é um estádio muito tradicional brasileiro, não só do Náutico, mas já do Brasil, mas você precisa de melhorias, manutenção, e eles fizeram isso. Pois é, foi isso que aconteceu. Vamos acompanhar? Bora lá. Nos últimos 30 dias, aqui no Estádio dos Aflitos, nosso campo passou pelo maior trabalho de revitalização que teve nos últimos 2 anos. O maior trabalho até agora feito se tratando de recuperação de gramado e revitalização. Onde foi feito todo o trabalho em cima das drenagens que já eram antigas e a retirada de todas as gramas velhas nas últimas 2 temporadas. Nossa expectativa é que em 2024 o gramado dos Aflitos esteja apto a receber todo o calendário de jogos que está programado para se acontecer. Tendo em vista que tudo isso foi graças a uma boa recuperação dos nossos treinos, que já vinham dando problemas em algumas temporadas, e uma nova revitalização de gramado. Nós retiramos toda a grama velha dos últimos 2 anos e também fizemos um trabalho de drenagem, fazendo implantações de novos drenos e desentupimentos de outros que já não estavam dando conta. A grande mudança para 2024 é a reabertura do nosso portão C, que fica na Manuel de Carvalho e dará acesso direto ao nosso setor vermelho. Como vocês estão vendo, também damos início à pintura das nossas arquibancadas. Vamos aos banheiros agora para ver como estão as obras lá. E mais uma novidade para 2024 é a reforma dos nossos banheiros. Partindo do setor Hexa, onde agora irá contar com 4 banheiros, 2 exclusivos para PCDs. Em 2024, o torcedor alvirrubro se sentirá ainda mais em casa, com as melhorias e mudanças que estamos fazendo no estádio. Menino, e na hora que a gente tava prestando atenção... Eu peguei tibunzinho. Esse danado caiu. Mas porque ele se emocionou com as obras. Foi. Pô, muito bacana isso. E o bicho é forte, viu? Porque ele caiu de cara. Ó, e aí ele se emocionou com as obras e eu falei, vou ficar com ele, Timbuzinho, aqui. Mas muito bacana aí. Timbu forte mesmo. É. Mas muito bacana aí ver as imagens, as obras todas que foram feitas. Porque o torcedor vai se sentir mais feliz de falar, pô, e mais confortável. Ó, eu vou pro estádio, vou ser bem tratado, vou ter um banheiro bacana, uma arquibancada legal para sentar. E vai ver o seu clube nessa hora também, de maneira mais legal. Eu só tenho que parabenizar a diretoria aí do Náutico, agora é nova, né? Tá sendo trocada, e que eles sigam aí firme aí, dando esse tratamento aí pro seu torcedor muito bacana. Pois é, que merece, né? Merece tanto que o time tá entregando o que eles tanto pedem, gols, né? E aí, o pessoal agora vai ficar acompanhando o segundo tempo, porque a gente vai se despedir, né? É 1-0, mas acho que vai ter mais gol agora. O Fefux vai, ó, a garganta dele vai aquecer muito agora, hein? Vai, vai sim. Gente, a gente tá se despedindo, ó, um cheiro bem grande pra vocês. E não se esqueçam, todo jogo, seja pernambucano, cearense ou carioca, vai ter esse pré-jogo pra esquentar onde quer que você esteja, né? Não, Fefux? É isso, um cheiro aí, um abraço. Pra tu. Valeu, Gal! Valeu, Aline Galdino! Valeu, Vessone! Tamo junto, hein? Muito obrigado pelo grande pré-jogo que vocês fizeram e também intervalo. Vamos de melhores momentos? Na tela pra vocês, os melhores momentos pra gente comentar.
O Felipe Luna, o Náutico quase saiu na frente com essa jogada contra que o goleiro Lucão fez boa defesa, mas praticamente a gente costuma dizer aquele clichêzão. Foi jogo de um time só, só deu Timbu, né, Luna? Perfeito, perfeito, porque o Flamengo ele não abdicou de jogar na defesa o jogo inteiro, até quando levou o primeiro gol, um baita gol inclusive, ele não conseguiu, ele não quis sair para o jogo, então ele chamou basicamente o Náutico para o jogo, e a gente viu, foi basicamente aí um jogo de um time só, como você falou, né? Pressão do início ao fim, como eu falei, 1-0 inclusive saiu barato, tá, Fefux? Acho que o Náutico poderia ter feito segundo gol, mas para o início de temporada, acaba sendo um resultado interessante, tem todo o segundo tempo ainda para isso. Ô Luna, você sabe que a função do narrador aqui é, muitas vezes, jogar o comentarista na fogueira, né? Eu quero saber se você tá preparado para pegar uma bomba na tua mão agora com a pergunta que eu vou te fazer, posso? Manda que eu mato no peito. A gente comentou do trio de ferro, né, favorito ao título, ou os favoritos, a mais o Retrô. Todas as equipes já estrearam na competição, o Náutico ainda tem mais 45 minutos para jogar. De tudo que você já viu até agora, Retrô goleou, Santa venceu, Sport venceu, Náutico tá vencendo. Desses quatro, quem até agora estreou melhor, na sua visão? O Retrô, sem sombra de dúvidas, foi um time muito seguro, do primeiro até o último minuto. O Retrô que precisa vencer, inclusive, alguns traumas, vem chegando em finais de campeonato pernambucano e vem acabando perdendo o campeonato. Acabou sendo eliminado ontem, né? Mais uma vez, na pré-Copa do Nordeste. Mas eu acredito que o Retrô estreou muito bem, Fefux. E o Retrô tá mordido, né, cara? Duas finais consecutivas, tá querendo beliscar um título do Campeonato Pernambucano. É isso aí, ô Luna. Inclusive, nós teremos na quarta-feira a reedição deste duelo. Quarta-feira nós teremos Retrô Sport, Sport Retrô, nesta reedição aí. Bicampeonato do Sport, bivice do Retrô vão se encontrar na quarta, né? Perfeito, né? E existe está começando a se criar uma rivalidade, né? Até por questões políticas, alguns diretores que hoje são do Retrô foram do Sport. Então está começando a se criar uma rivalidade entre Retrô e Sport, né? Pelo menos nos últimos anos, e mostra que esse campeonato pernambucano vai pegar fogo. Tem o Náutico querendo voltar a ser campeão, tem o Santa Cruz, que também estreou, na minha visão, muito bem. Então o campeonato vai pegar fogo. Já tá pegando. Boa, já tá pegando fogo. Ô, Luiz Rosa, eu quero trazer você pro nosso comentário agora, porque a gente teve uma reclamação de pênalti contra o Flamengo de Arco Verde, que não foi marcado pela arbitragem do Rodrigo Marques. Eu confesso que eu não tenho certeza. Vamos rever o lance? Olha lá. O Belão afasta mal. Ah, eu não. Eu tô com. Ó, vamos lá agora. Ó, esse lance acho que vai ser o melhor, ó. Domínio. Ah, é pênalti, Luiz Rosa. Não foi, Rosa? Contato, ele chega de ombro. Aqui a força física do jogador tava um pouco mais desequilibrado. Mas, ó, eu tô aqui pra causar discórdia, mas... Eu acho que ele deu uma valorizada. É, ó. Ah, eu também. Ele tá, é uma disputa de pelo espaço, entendeu? Vamos fazer uma enquete pra galera no chat? Pênalti ou não? Tem como, produção? Não quero pôr ninguém na fogueira, não, mas tem como fazer essa enquete rapidinho pra galera votar? Porque é o seguinte, pra mim, ombro é essa parte aqui que a gente tem do lado do braço em cima aqui, né? Agora, tá mais com cara de costas isso aí do que de ombro, hein? Ó. E aí? Pênalti ou não pênalti, galera? É porque vendo esse lance, você vê que a perna direita dele, para dominar a bola, ele meio que adianta um pouco a perna e não consegue ter o equilíbrio, né? Então, eu acho que existiu o contato, sim, mas não o suficiente por esse lance para pênalti, tá? Acho que ele deu uma valorizada, sim. Eu vou confessar coisa pra vocês. Galera, eu sou narrador, eu tô aqui, mas eu sou torcedor igual a vocês. Acompanho o futebol, acompanho tudo. Não, é porque eu tô revendo o lance e agora eu acho que não foi mais pênalti, não. Eu não sei, cara. Não, eu não sei. Tá bem dividido também no chat, viu? E é aquilo, é como se a gente estivesse numa grande... dividido. É como se nós estivéssemos numa grande mesa de bar aqui, que a gente fica naquela discussão, foi pênalti, não foi pênalti, que é mais pra resenha com a galera mesmo. Mas isso só enfatiza o trabalho do árbitro, do Rodrigo Marques, porque é um lance muito rápido. Se eu tô aqui no ar-condicionado, na cabine, com toda a tecnologia, com o lance em slow motion, indo e voltando 300 vezes, eu não sei,
Imagina o árbitro ali que tem menos de meio segundo para decidir e acabou, né? Lembrando que não temos VAR nessa primeira fase da Copa do Campeonato Pernambucano, né, Rosa? Exatamente, um lance muito difícil, mas eu ainda fico na ideia de que foi apenas um disputa de espaço. Não foi aquele penale. E olha que eu gosto de ver gol também, né? Mas gols que sejam legítimos, né? É da isso. Minha modesta opinião, pra pouco se ver. É, galera, ó, o Timbu já voltou, estão aí aquecendo, o Flamengo não voltou ainda. E Luiz Rosa, vou também trazer você pros comentários. Você fez muito jogo do Náutico já na Série C e tudo mais, trabalhou um monte de jogo do Náutico. Fiz Série C ano passado. O que você viu desse primeiro tempo? Gostou do Timbu? É, isso é que o Luna já tinha trazido pra nós aí durante porque acaba sendo um jogo muito sem parâmetro, acho que um pouco pela condição do adversário, um adversário que foi montado, um elenco que foi montado há pouco tempo, e também o trabalho do Alan Al, também é um trabalho que tá começando, ele foi anunciado no começo de novembro, porém, é um time bem armado, viu, Fefux? Assim, já dá pra ter uma noção de como os jogadores já se entendem, como tem variação de jogada. Você tá vendo na tela agora ele conversando com um dos seus jogadores, que não dá pra ver quem é realmente. Ele tá traçando uma estratégia de chegada e vai, sim, no decorrer. Eu gosto, repito, gostei do trabalho dele no Horizontino, do trabalho dele no Guarani, teve um trabalho... com sérias dificuldades no ABC, no Vila Nova também. Ou seja, dá para ele, com o seu perfil, com esses jogadores, e equilibrar as ações e ser, sim, um dos candidatos a esse título do pernambucano Fefuco Ribeiro. Boa. Ô, galera, já passamos os 15 minutos. Ah, tá. Falei, já passamos os 15 minutos de intervalo. O Flamengo não voltou ainda. Eu ia pedir pro Felipe Luna correr rapidinho no Aflitos ali, bater na porta do vestiário lá, falar: ô Tigre do Sertão, vambora, porque a galera tá esperando voltar o jogo aqui. Aos poucos, os jogadores do Tigre estão voltando. Lembrando que se pode fazer cinco substituições e jogadores de linha, o Tigre tem apenas 4 no banco. Então todo mundo deve entrar no decorrer aí desse segundo tempo. E a enquete tá na sua tela já, se foi pênalti ou não, pra você votar aí no chat, tá, galera? Mas vocês me falam aí. Autoriza Rodrigo Marques. Let's go. A bola está rolando. Vamos para mais 45 minutos de muita emoção aqui nos Aflitos. Para Náutico e Flamengo de Arco Verde. Já tivemos um choque forte lá em cima. Vai parar o jogo. Vai parar o jogo para o atendimento ali, porque teve um lance forte sim, em cima do Evandro. Se eu não vi errado, é exatamente, ó. Tá no chão o Evandro, tá no chão o Bruno. O Evandro que agora há pouco não, né? No primeiro tempo também teve um choque de cabeça. E agora tá no chão de novo, o pessoal tá marcando em cima o Evandro aí, Luiz Rosa. É, e na marcação em cima, eu pensei que o senhor ia falar que hoje tem samba. Não, hoje não, né? O senhor queria que o jogo começasse logo que tem samba? Imagina, sabe o que eu vou fazer quando eu sair daqui hoje? Eu vou pra minha casa, mas eu vou jogar um PlayStation. Um PlayStation? Nossa, hoje eu vou ficar no videogame até as horas. A Night em Guarulhos hoje não tem nada? Não, é domingo, né? Domingo não, pelo amor de Deus. Não, que isso. Começou a temporada, agora não passa mais. Acabou os excessos. O que eu vou jogar um videogame hoje em casa é brincadeira quando eu chegar, pode ter certeza. O Fefux, aproveitando isso, vamos ver aqui a enquete, como está. Vamos lá, como é que tá a parcial da enquete aí? É o que eu falei, né? 56% dizendo que já chegamos a quase 1000 votos, 56% dizendo que não. Acho que o Magno vai querer turbinar essa enquete, Magnão. 56% da galera acha que não foi pênalti, 44% acha que foi. Jogo paralisado, um minutinho aí já de pausa, nós tivemos um choque forte lá em cima do Bruno com... O Evandro já tá de pé, já deu tudo certo com ele. O Bruno ainda tá sentindo, os jogadores retomando aquecimento. Ambos vão ter que sair do campo, né, porque foram atendidos. E a galera conosco no chat, deixa eu passar pelo chat, deixa eu ver aqui, ó. Marcos Macena conosco, João Vitor tá reclamando alguma coisa que não entendi o que é. Falou que o narrador tá sem assunto, não entendi, acho que é por causa do pênalti, não queria que mostrasse, é isso? Tá bom. Melissa Bandeira conosco, Wendel Rocha, Antônio Severini, Memes do Pica-Pau, só li porque eu gostei do seu nome, tá? Tamo junto, valeu. Vinícius Giron, Wendel Rocha, Rainier Luiz, Marcelo Lima, Carol Pereira, Daniela Barros, Karina César, mulherada em peso participando conosco, muito bom, mulheres do chat, obrigado meninas pela participação, carinho de todos vocês. O narrador tá falando o nome do árbitro errado, é Rodrigo Anderson Luiz Marques o nome completo do árbitro. Não é esse? Desculpa. Felipe Salles, Jackson Matheus, Laércio Cabral, Robson Camilo,
todo mundo ligadinho conosco, tá bom? Vamos lá, galera, bola rolando de novo, hein? Quase 2 minutos aí de paralisação, mas tudo certo. Trabalho do lado direito, equipe do Náutico, com ela dominada, Guilherme Matos. Abertura pelo lado esquerdo, Luiz Paulo. Volta o jogo com o Marcos Júnior. De novo Luiz Paulo. Arranca pelo corredor esquerdo, vem-se embora. Limpa a marcação, uma, duas vezes, lance bonito de direita, fora! Pra fora, o chute do Luiz Paulo, na bola perigosa, passa num veneno. Trouxe na perna direita, que nem é a boa, mesmo assim pegou de chapa pra fazer aquela curva. Quase, quase, o Náutico faz o segundo no comecinho do segundo tempo, Luna. E seria um golaço, cara. O cara é muito liso, cortou dois zagueiros ali, finalizou de direita, que não é a boa. Por pouco não faz o segundo gol. Eu acho que o Náutico precisa liberar um pouco mais o Luiz Paulo pro jogo, sabe? Ele é muito habilidoso para ficar fechado ali do meio para trás. Trabalha Giovani. Com ela no domínio Cal. O Bruno é quem tá agora do lado direito ali para receber. O Cal, como um pivô defensivo, se posiciona no meio dos zagueiros para iniciar a construção do jogo do Flamengo de Arco Verde. Gostou do pivô defensivo do FM que eu usei agora, Felipe Luna? Ah, e você aí tem propriedade, né? Aí sabe aulas, muito, né? Ó, oh, que bolão de letra do Wellington lá na direita. Pra Gustavinho, vem subindo a equipe do Flamengo. De novo com o Wellington, vai emendada aí. A canhota que é a boa. Vai carregando, bateu, Wagner! A jogada se inicia com a letra na inversão de jogo do Wellington. Ele mesmo bate pro gol. Wagner faz, de fato, a sua primeira defesa do jogo, Felipe Luna. Exato, finalmente a gente viu uma atitude do Flamengo, né? Que buscou a jogada individual, tentou trocar passes, finalizou. Finalmente o Flamengo está querendo jogo, né? E se ele quiser jogo, aí vai abrir mais e vai ter mais possibilidade. Diga lá, Luiz Rosa. Abrimos o segundo tempo com 10, exatamente 10 mil likes. E aí é nas suas ordens aí, para saber para quanto vamos ao longo desse segundo tempo. Estamos 30 mil simultâneos? 15 mil likes dá, pra né? Ser. Ah, dá para ser. Então, tropa do like. Vocês que chegaram agora, vocês já estavam conosco aí, que ainda não deu o seu like, ainda não se inscreveu no canal. Vamos lá, vamos bater essa meta de 15 mil likes. Lateral pro Náutico. Cobrar pelo lado direito do campo de defesa. Na tentativa do Danilo Belão. Desvio, a bola acaba saindo. É novo lateral para o Timbu. Bater agora no campo de ataque. Mais uma vez com ela, Danilo Belão. Corta a marcação do Soares. Bola sai novamente. Mais um lateral para o Timbu. Mais um arremesso manual. Belão manda a frente para o Fernandinho. Linha de fundo, pode fazer o cruzamento, bola rasteira, bate na marcação do Giovani, sai. Quarto arremesso manual em sequência para o Náutico. Danilo Belão, cruzamento na medida, foi para o chão, zagueiro, olha a batida, defende Lucão. Afasta mal a zaga, Evandro quase põe para dentro. Vai se complicando para sair jogando o Flamengo, o Timbu vem na carga, vem na pressão para tentar o segundo gol. Belão. Afasta a marcação mais uma vez. Bola sai agora com o lateral para o Flamengo de Arco Verde. E pela segunda vez no jogo, né, a defesa atrapalha a vida do Lucão, que fez mais uma boa defesa, né? Pessoal, 15 mil likes é a meta. Não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal Gold. Olha na sua tela, ó. Clica no joinha, se inscreva e ative o sininho, para você não perder absolutamente nada das nossas transmissões aqui no canal Gold, sempre o nosso jeitinho Gold de fazer jogos para vocês. Soares, abertura de jogo no lado esquerdo, conexão efetuada com sucesso, mas o domínio do Wendel Bahia não foi muito legal. E a bola escapou em lateral já cobrado. Lohan, Rafael Vaz, na categoria, abre o jogo do lado esquerdo com o Luiz Paulo. Já cruza a linha que divide o centro do campo, bola para Cauã. Devolveu com o Marcos Júnior. Guilherme Matos é quem recebe pela linha defensiva do Timbu. Danilo Belão. Lohan, de primeiro tapa, foi cortado pelo Cardoso. Vai lá no alto o Jonathan para tentar brigar. Desvio do Guilherme Matos, arremesso manual para o Flamengo.
Mais uma vez vem o Flamengo pelo lado esquerdo. Acabou se embolando sozinho com a bola. Na tentativa ali de ataque do Tigre do Sertão. Lateral já cobrado, que o Náutico sai jogando pelo lado esquerdo. Colocaram o Cauã para correr. Tem o corredor todo para subir, a torcida vem junto, o Luiz Paulo já ultrapassa. Boa bola para o Luiz Paulo, pode vir o levantamento à área, Evandro está por ali. Bola rasteira para trás, Evandro tentou no corta-luz fazer essa bola chegar no Patrick. Corta a marcação do Flamengo, corta-luz ali também da arbitragem. Olha como o Náutico pressiona com as linhas altas para evitar a saída de jogo do Flamengo. Não dá espaço, o Timbu vai sufocando o Tigre, hein, Luna? Perfeito, quer definir o placar logo, né? Sabe que o Flamengo, inclusive, voltou um pouco mais solto, então 2-0, praticamente você sacramenta a vitória, né? Então, tá tentando iniciar o começo desse segundo tempo para finalizar logo o jogo. Tá certíssimo. Movimentação. De lateral vai ter a equipe do Flamengo de Arco Verde pelo lado direito com o Gustavinho. Já vamos passando da marca de quase 9 minutos jogados nesse segundo tempo. 1 para o Náutico, gol de Cauã. 0 para o Flamengo. Mais um lateral. Flamengo tenta sair pelos lados. O Náutico também força bastante seu jogo pelas laterais do campo. Natural que nós tenhamos nessa altura do jogo bastante arremesso manual. Mais uma vez vem o Gustavinho para mexer. Bola no alto, corta o Marcos Júnior. Trabalha o Patrick. Lujan, de pé em pé. Vem subindo o Timbu. Briga por ali o Cauã, foi pro chão o Evandro, a arbitragem mandou seguir, tá valendo tudo. De novo vai repor essa bola a equipe do Flamengo. Você está na tela do canal Gold, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like. Você está na companhia de Fefux Ribeiro, Luiz Rosa e Felipe Luna. Tentou sair jogando o Cal agora, mas se embolou todo. Olha o Evandro, tem o Fernandinho pela direita, tem o Patrick por dentro. Patrick Alan abriu pro Fernandinho, levantamento pro segundo pau, corta lá no alto Bruno. Afasta bem, Soares. Trabalha com Wellington. De novo, Soares. Cruza a linha que divide o centro do campo. Vem a equipe do Flamengo tentando armar o contragolpe. Levantamento à grande área. Por ali, a tentativa de domínio do Wendel Bahia não foi bom. Corta de qualquer maneira, Rafael Vaz. Patrick Alan. Devolve para Luiz Paulo. Marcos Júnior. Mais uma vez, Marco Júnior recomeça o jogo com o Guilherme Matos. Tem aberto na direita o Belão. Se ele quiser, ele quis. Danilo Belão. Rafael Vaz. Na sua tela agora, o canal do WhatsApp do canal Gold. Olha lá. Escaneie o QR Code para você acessar o nosso canal do WhatsApp e ficar por dentro de todas as informações aqui do Gold, galera. Leia o QR Code com a câmera do seu celular. E venha já, né? Pra você não perder absolutamente nada. Levantamento à área. Meia altura, corta Bruno no meio do caminho. Briga por ali o Jonathan. Wellington. Jonathan. Vence embora o Jonathan. Cruza a linha que divide o centro do campo. Tenta fazer inversão. Wendel Bahia não conseguiu domínio. Desperdiça. Jogo um pouco mais morno agora. 11 do segundo tempo, Luna. 1-0 Náutico. Pois é, mas me agrada a postura do Flamengo, que está tentando sair um pouco mais, né? Está tentando ter um pouco mais a posse de bola, enquanto o Náutico continua insistindo pelas pontas, né? Talvez uma jogada mais centralizada possa fazer com que você encontre um Evandro ali, um Cauã mais livre, para finalizar melhor. Mas eu estou gostando da postura do Flamengo nesse segundo tempo. A equipe do Flamengo de Arco Verde está jogando o seu futebol ali, né? Não está parado atrás da bola, esperando o Náutico jogar, vai tentando sair para o jogo também. O Tigre do Sertão. Wellington. Corte por baixo do Lujan, bola sai. E o professor Alan Al aí, ó. Será que tá feliz? O professor Alan Al tá esbravejando, gesticulando. E vai movimentar por ali o Cardoso. É bem característico do Alan, né? De verdade, ele só fica tranquilo quando o jogo acaba e o time dele vence. Bola pelo meio. Tentou levantamento, corta Guilherme Matos. Marcos Júnior. Abre o jogo. Luiz Paulo. Luiz Paulo trabalha o jogo lá atrás. Com o goleirão Wagner. Wagner para Guilherme Matos. Guilherme Matos mais uma vez com Rafael Vaz. De novo trabalha com ela Guilherme Matos. E o zagueirão vai dar aquele estourão lá na frente. Para botar o Evandro para brigar. Deu certo. Ai. Tomou-lhe o rapa o Evandro. O assistente número 1 marcava a falta. Mas antes o árbitro marcava o toque de mão do Evandro no domínio. Acho que o Evandro nem sabe ainda que a bola não foi marcada contra o Náutico.
E o Alan tá quase entrando dentro do campo ali, quase tocando na bola. De fato, né, a bola toca no braço do Evandro, mas não tava tão aberto, ele tava caindo dominando, depois tomou um rapa ali. Mas a bola é pro Flamengo já movimentar ali com o Soares. Soares vai fazer a inversão de jogo, bola lá pelo lado direito. Gustavinho. Bola para Cal. Gustavinho. O zagueiro Bruno é quem domina na quarta zaga da equipe do Flamengo de Arco Verde. Lucão. Bruno afasta de qualquer maneira. Faz o levantamento. Bola longa. Buscando pelo corredor direito a subida do Bruno Henrique. Tranquilo, tranquilo. Wagner para ficar com ela. Vamos chegando à marca de quase 14 jogados desse segundo tempo. 1 para o Náutico, 0 para o Flamengo de Arco Verde. Luiz Paulo recebe pelo corredor. Trabalha com o Cauã. O autor do gol devolveu de novo no Luiz Paulo. Bela finta, meia lua. Luiz Paulo, levantamento no capricho. Corta a marcação no meio do caminho. Voltou lá de trás para ajudar a marcação o Wendel Bahia. Wellington, canetaço do Wellington. Tentou dar sequência no lance, a bola é do Náutico. Evandro para Fernandinho, bateu pro gol. Muito embaixo dela, vai para fora. Apenas tiro de meta para o Flamengo de Arco Verde. Me chama a atenção a postura do Náutico em continuar marcando alto. Vai marcando em cima, roubando bolas no campo de ataque, Felipe Luna. Perfeito, perfeito. Tá querendo buscar o segundo gol. E liberou um pouco mais o Luiz Paulo pro jogo. Você vê que ele é liso, dá canetada, finaliza, cruzamento. Isso pode ajudar o Náutico. Agora, repito, tá muito centralizado nas pontas, enquanto o centro do campo tá mais livre. Né? E isso tá fazendo com que o Flamengo, inclusive, tenha mais oportunidades para sair do jogo. Mais uma saída de jogo, você está na companhia de Fefux Ribeiro, Luiz Rosa e Felipe Luna. Para brilhantar aqui nos comentários, participando conosco na tela do canal Gold. E 2024 está só começando. Campeonato Pernambucano, Campeonato Cearense, Campeonato Carioca, Campeonato Alemão, Campeonato Saudita, Fórmula E, NBB. Você acompanha vários esportes, vários eventos, todos sempre ao vivo, de graça e com imagens na tela do Gold. E tudo fica salvo para você poder assistir depois, hein? Vai pelo lado esquerdo, subindo o Luiz Paulo. Luiz Paulo vai fazer o levantamento à grande área. Coloca a bola para Marcos Júnior. Trabalha por ali com o Cauã. Cauã devolve no corredor pro Danilo Belão, daí Belão bate em cima da marcação, o Lucão vai lá para evitar a saída, a bola desviou no zagueiro Giovani e o Lucão vai de boa para ficar com a bola. Trabalha pro lado esquerdo da equipe do Flamengo, Cardoso foge da marcação do Fernandinho, trabalha com o Soares, foi pro chão, a arbitragem pega a falta. Falta em cima do Soares. Ô Fefux, eu não sei se o Flamengo vai aguentar esse ritmo de troca de passes, porque início de temporada e só tem 4 jogadores no banco de reserva, né? Então, não tem tantas opções para substituir. Então, talvez a gente comece a enxergar agora um Flamengo um pouco mais cansado. É, aquilo, né? Atacar cansa, mas se defender o tempo todo também cansa, né? Então, vamos ver como é que fica a forma física, lembrando que o professor, o Toninho Pesso, no começo do jogo, deu aquela sonora pra gente, que é uma entrevista, né? Dizendo que a equipe dele vai ter saúde física ali pra 105, 108, 115 minutos de jogo, até onde for possível, lembrando que foi um time montado às pressas, né, Luna? Isso também conta, né? Exato. Talvez pela motivação aguente, mas o físico, ele vai gritar dentro do campo. Tem agora a primeira substituição, hein? Saindo o Wendel Bahia com a camisa 17, entrando com a 18, o Léo Pedro, na equipe do Flamengo de Arco Verde. É, vai aproveitar que o time tá bem, né? Tá melhor do que no primeiro tempo e vai tentar criar um pouco mais de pressão com a entrada do Pedro. Na sua tela, confirmação, o Léo Pedro com a 18 entra, o Wendel Bahia sai com a 17. Primeira mudança do professor Toninho Pesco, ainda tem mais 3 jogadores da linha no banco, Luquinhas, Júlio César e o Boer.
Wellington. Bola para Giovani. Zagueiro tenta a ligação. Tentativa de jogo pelo lado esquerdo, bola muito forte. Mas com desvio, então é posse de bola para o Flamengo movimentar com o Cardoso. Wellington. Pisa na bola, perna canhota, tem habilidade o Wellington para trabalhar. Cardoso tentou escapar do Belão. Saiu pela linha de lateral com bola e tudo, apenas posse para o Náutico. Galera, alô torcida do Timbu! Seu próximo encontro conosco aqui na tela do Canal Gol é no dia 18, Afogados da Engazeira e Náutico. Dia 18 de janeiro, mais conhecido como quinta-feira, 7 da noite, Afogados da Engazeira e Náutico. Você acompanha conosco aqui na tela do Canal Gol. Luiz Paulo. Parte pelo corredor esquerdo. Trabalha com o Marcos Júnior. Foi derrubado o Marcos Júnior, arbitragem, pega a falta em cima dele. Vai movimentar ali o Náutico pelo campo de defesa. É, a enquete do pênalti aqui, ó, já tá com 51% para não pênalti, 49% para sim, mais 3.100 votos. Galera, tá que tá. Patrick. Patrick trabalha a bola com o Rafael Vaz. Rafael Vaz do lado esquerdo para Luiz Paulo. Luiz Paulo com o Cauã. Cauã trabalha por dentro. Recebeu o Evandro. Vai-se embora o Cauã. Tabelinha 1-2. Invade a lateral da grande área. Faz o break. Bela finta. Gustavinho se recupera bem para conseguir cortar na hora H. Ele havia escorregado no drible, mas conseguiu se recuperar a tempo. Tentativa de jogo pelo lado direito. Bola vai para o chão. O jogador também cai. A arbitragem pega com desvio. Posse para o Flamengo. Pelo lado direito do campo de ataque, quase 20 jogados do segundo tempo. 1 para o Náutico, gol marcado por Cauã. 0 para o Flamengo de Arco Verde. E Arquinho Juvenal está conosco. Solitário, Cleiton, Evair, Thiago, Sara Alves, Rafael Rabelo, José Gilberto Felipe, Karina Santos por aqui, André Luiz, Adalto Carvalho, Carlos José Silva. Vem duas mudanças no Náutico e as duas primeiras, professor Alan Al. Vai entrar com a 77 o colombiano Vanegas e com a 7 o Júlio César. Vamos ver quem é que sai. Saindo o Fernandinho com a 11 para a entrada do 77, Vanegas, o colombiano. E o Júlio César com a 7. Vem no lugar do Patrick Allan. Tô vendo o Patrick Allan ali se dirigindo para a linha lateral. É isso mesmo. E aí, Felipe Luna, como mexe essas duas primeiras do Náutico? É, ele vai tentar agora ser um pouco mais incisivo com o Raiva Negras. O Raiva Negras que tem muita velocidade para poder tentar finalizar um pouco mais, né? Porque o Náutico não está conseguindo finalizar. Então, é importante que ele consiga entrar na área como ele vinha entrando muito mais no primeiro tempo. Acho que foram boas substituições. Ele está querendo fazer mais gols. Isso é, para quem está assistindo, é maravilhoso. Bom demais. Vem para frente, então, a equipe professor Alan Al. 1 para o Náutico, 0 para o Flamengo. Já estamos chegando na metade da segunda etapa. Vem o levantamento. Corte no meio do caminho. Do Evandro. Agora mandaram a bola para cima, hein? De qualquer maneira. Evandro tentou dominar na categoria. Bola para Marcos Júnior. Abriu da esquerda para o Cauã. Cauã para Luiz Paulo. Rafael Vaz. Bela inversão de jogo de perna direita. Gira que gira o jogo. Desafoga pelo corredor direito com o Danilo Belão. E Fefox? Diga lá, Luiz Rosa. E aí atingimos quase 33 mil simultâneos. Mas a galera do... precisamos dar aquela sentada no dedo do like. Porque estamos ainda com 11 mil. E a nossa meta é de 15 mil. Vamos lá, galera. Faltam menos de 4 mil likes pra gente bater a meta dos 15 mil. Conto com vocês, hein? Galera que tá chegando, mais de 32 mil aparelhos conectados simultaneamente. Deixa lá pra gente o seu like. O like mostra pro YouTube que o conteúdo é relevante e pode indicar o material pra mais pessoas que possam estar navegando no YouTube, assim, sem essa informação ainda do Canal Gold. Então, ajuda demais vocês aí. Um pedágiozinho. Na transmissão gratuita, com imagens ao vivo, você deixa o seu like, o seu muito obrigado pra gente aqui, tá bom? Vem-se embora o Vanegas, primeira dele do jogo, abre pelo lado direito, vem subindo o Náutico, lance de perigo, Evandro recebeu, pode bater! Pra fora!
agora eu fiquei com dúvida se a defesa foi do Lucão ou se foi um desvio de cabeça do Bruno, mas a verdade é que o Flamengo de Arco Verde se safa de levar o segundo gol numa grande chegada do Timbu pelo lado direito, Luna. Perfeito, né? E a jogada inicia com o Raivanegas, que é aquilo que a gente vinha falando. Começou a jogar pelo meio campo, liberando mais os pontas. Acabou gerando até agora a melhor oportunidade do Náutico no jogo, no segundo tempo, né? E foi de cabeça mesmo o Bruno, hein? Olha lá, o Evandro domina, gira, bate. E o Bruno salvou de cabeça. E essa é uma característica do Raivanegas, né? Porque ele pode jogar tanto como um ponta, como um segundo atacante também, aparecendo como um homem surpresa, né? Ele já fez isso agora nesse jogo. Já mostra que o colombiano entrou querendo o jogo, Fefux. Ah, primeiro jogo da temporada. Vem do banco, vem pra colocar fogo no jogo, né? E pegando um adversário cansado, né, Fefux? Agora é a chance pra ele deitar e rolar. Levantamento à grande área, bola fechada lá pro segundo pau, desvio para fora. Vai ser marcado um novo escanteio pro Timbu. Com perigo, o Náutico vem chegando. 24 jogados do segundo tempo, 1 para o Náutico, 0 para o Flamengo. Vanegas da bola. Colombiano Raivanegas vai colocar essa bola lá no veneno. Levantou, Lucão afasta. A sobra do Wellington para cortar também. Marco Júnior conserta. Numa boa trabalha do lado esquerdo, bola para o Cauã. Cauã joga mais uma no corredor para o Rafael Vaz. Rafael Vaz faz o levantamento. Bola muito forte, Vanegas está por aqui. Vai ficar com ela para evitar a saída. Bola no colombiano. Sangue quente, acabou de entrar no jogo. Tá fresquinho, fresquinho. Tentou o passe, foi interceptado no meio do caminho. A bola não saiu, recupera a equipe do Flamengo. Trabalha pelo corredor, tem que evitar a saída. Vem o Guilherme Marques. Eu vou falar, falei no primeiro tempo, vou falar de novo, hein. Que partidaça vai fazendo o Guilherme Matos, zagueiro camisa 43 do Timbu. Pelo lado esquerdo, mais uma vez, vem subindo a equipe do Flamengo. Tentando incomodar com ela agora, dominado o Bruno Henrique. Tenta o levantamento, Guilherme Matos, soberano mais uma vez, corta a bola no alto. Cardoso, coloca a frente. No ombro, a arbitragem manda seguir. Apenas bola, tá valendo tudo, segue o baile. Sobe contra-ataque do Náutico. Lado esquerdo com ela, Vanegas. Encara a marcação, Raivanegas. Marco Antônio. Devolveu pro Luiz Paulo. Vai arriscado pro gol, Luiz Paulo, será? Não. De novo pro Vanegas. Lateral da grande área, encara o Gustavinho. Trabalha na paciência. Lujan. Lujan pode fazer a abertura de jogo pro lado direito. Isso que ele faz, mas muito forte. Bola acaba indo direto pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para o Flamengo de Arco Verde. Felipe Luna, quase 26 do segundo tempo, 1-0 Timbu. Exato, e o jogo começou a melhorar para o Náutico agora, né? Com essa substituição acabou dando um pouco mais de posse. Você vê que o Flamengo ele não consegue mais ter a posse de bola, não consegue mais sair com aquela troca de passes na defesa. Agora o jogo começou a melhorar, Fifux. Galera, não se esqueçam de seguir o Gold em todas as nossas redes sociais. Olha a sua tela, hein? Canal Gold BR, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, canal Gold BR. Você não perde absolutamente nada seguindo a gente aqui nas nossas redes. E sigam também o meu comentarista, o Felipe Luna. Como é que te encontra lá no teu Instagram? Felipe Luna SI. Todas as redes sociais, Felipe Luna SI. Eu já sigo, tá, galera? Felipe Luna SI lá no Instagram, eu já sigo faz tempo. Inclusive, toca guitarra como ninguém, hein? Marcos Júnior. Bola pra Luiz Paulo. Vamos fazer um collab aí. Bora. Luiz Paulo vence embora. Pode abrir no corredor. Vanegas. Tenta a finta, desarmado pelo Gustavinho. Luiz Paulo devolve o jogo para o Marcos Júnior. Bela a finta do Marcos Júnior. Foi pro chão, aí falta nele. Sigam também meu comentarista que está aqui ao meu lado esquerdo, Luiz Rosa, L Rosa 32, no momento que vem mudança no Flamengo de Arco Verde. Saiu o Jonathan com a 9, para a entrada do 16, Luquinhas. Mudança, segunda mudança do Tigre do Sertão aí, Felipe Luna. Exato, né? Ele viu que a mudança do Náutico fez com que o Flamengo perdesse um pouco mais a posse de bola. Aquilo que a gente falou tá acontecendo, o Flamengo cansou um pouco mais, ele precisa dar sangue novo com as peças que ele tem à disposição, que infelizmente são muito poucas. Vence embora o Náutico, lado direito. Júlio César trabalha com Danilo Belão. Marcos Júnior, Lohan, de pé em pé, troca passes do Timbu.
Rafael Vaz, de três dedos, na categoria. Você, torcedor do Timbu, se acostume, porque o Rafael Vaz é categoria total, com a bola no pé. Cauã. Abre no meio com o Lohan. Lohan do lado para Belão. Danilo Belão devolve o jogo de novo do Lohan. Danilo Belão. Júlio César. Faz o corte, traz para a perna canhota, não é a boa. Vai precisar ajeitar o corpo. Passe por dentro não foi tão bom, mas o Marcos Júnior estava por ali para corrigir. Mais uma vez com ela, Júlio César. Marco Antônio. Bola no corredor, mais uma. Ah, impedimento. Sobe a bandeira do assistente número 1, o Ricardo Jorge Nunes dos Santos. Invalidando o posicionamento. Quando eu falei Marco Antônio, obviamente é o Marcos Júnior, né? Peço perdão aí pra galera. Júnior tá conosco, nono também, Gabriel Recife. Comentarista do YouTube, Gabriel Galvão. Marcado pela Glória, Renan Barbosa, Renata Monteiro. Todo mundo participando conosco no chat. Mais de 34 mil aparelhos conectados simultaneamente. E agora é normal, né, Luna? Para uma equipe que foi montada às pressas, sem tempo para treinar, sem pré-temporada, galera começa a dar uma faltada de ar, puxar aquela perna, né? Perfeito. Vai passando aquela energia de estreia, o corpo ele vai pesando, né? Início de temporada, os jogadores não tiveram a preparação necessária para iniciar esse campeonato com o Flamengo. E agora, no campo, a gente está vendo aí o resultado disso, né? Que infelizmente acontece, o corpo está dando resultado. Boa. Galera que está participando conosco no chat, mais de 34 mil aparelhos conectados, a nossa moderação está de olho aqui. Evitem ficar repetindo, sabe, Ctrl-C, Ctrl-V, várias vezes a mesma mensagem, porque aí você impossibilita a gente que de ler as mensagens de todo mundo. E aí eu não vou ler nem a sua, que você ficou repetindo, porque eu vou ficar triste contigo, então não vou querer falar seu nome no ar. E também não vou conseguir ler a galera que quer participar de verdade, entendeu? Então manda uma vez só, e daqui a pouco você manda de novo. Aí daqui a um tempo você manda de novo. Mas não fica dando Ctrl V direto não, porque aí fica triste da gente conseguir participar. Fechou? Vem mudança. Já, já. Aquela hora, né, que o professor... Ó, mudança no Timbu. Agora sim vem o Marco Antônio que eu falei. Marco Antônio com a 8 no lugar do Marcos Júnior, 33. Gostei também demais do jogo do Marcos Júnior. E vai entrar também o Igor Pereira com a 5, saindo 30, Lohan. E aí, Lunas, mudanças agora do Timbu, mais duas. Marco Antônio e Igor Pereira saíram Lohan e Marcos Júnior. Eu acredito que seja também pela questão física, né? Primeiro jogo da temporada, os jogadores vão sentindo um pouco mais a perna, então ele está trocando peças para manter o que vinha dando certo ali, porque está muito sólido esse meio campo do Náutico com a defesa, então ele vai meio que trocando peças ali para manter a forma física, buscando o segundo gol. Ele tem as peças para utilizar, fica mais fácil. Vai usando seu vasto banco à disposição, professor Alan Al. Bola do Lucão lá pra frente. Já passamos da marca de 31. Jogados no segundo tempo, 1-0. Náutico, gol marcado por Cauã. Soares. Trabalha com o zagueirão Bruno. De novo Soares. Para Giovani. Giovani na esquerda com o Cardoso. Cardoso trabalha por dentro, mais uma com o Soares. Se enroscou um pouquinho o domínio da bola, mas deu certo. Wellington. Cal. Cal tenta o levantamento. Boa bola do Cal. Para trabalhar pelo corredor. Na tentativa do Bruno Henrique. Vem ali o Léo Pedro. Sangue novo no jogo. Tá bem demais. Cardoso levantou de chapa. Luiz Paulo. E teve choque no alto, hein? Pode parar, juizão. Pode parar. Pode parar e chamar imediatamente a galera. Choque no alto de cabeça ali do Luiz Paulo. As equipes técnicas, a equipe médica de ambas as equipes já correndo pro gramado. Na hora que afastou, já deu pra perceber que bateu ali cucuruto com cucuruto, Luiz Rosa. Você que é um grande jogador de futebol, bola no alto, assim, cabeça com cabeça, é um perigo, né? Ah, total. Existe também o protocolo de parar rapidamente. Foi um choque muito forte entre os dois jogadores. Não deu pra identificar ainda pelas imagens quais são. Mas já entraram em cena aqui os dois departamentos médicos, massagistas e médicos. Torceram aqui, ó. Obviamente não tenha sido nada de grave, apenas um choque. E deu aquele tonhonhoi, né? Isso aí é um perigo. É por isso que eu jogo videogame, Felipe Luna. No FM não tem risco do meu jogador bater cabeça um no outro. É bom, né?
Perfeito, né? Ali o céu é o limite, né? E falar de você que é uma lenda no FM, eu fico até constrangido aqui de que tentar isso? Falar alguma coisa desse jogo aqui, né, meu? Você é humilde demais, Felipe. Eu tô ligado que você é um grande treinador virtual de futebol também. Thiago Filemon, obrigado pelo elogio, meu queridão. Tamo junto, tá? Beijo no seu coração. Então, galera, sigam aí, ó, os nossos comentaristas, Felipe Luna SI no Instagram. LRosa32, meu comentarista, e este que vos fala também, arroba Fefux Ribeiro, F-E-F-U-X Ribeiro, Fefux Ribeiro, você me segue lá também, a gente bate um papo. Belezinha? Muito obrigado pela moral e pelo carinho. Obrigado também ao Simon, nosso monstro sagrado da moderação, que tá ajudando a gente aqui. Eu te fiz uma pergunta no intervalo, Ô Luna, sobre qual das quatro equipes consideradas as favoritas estrearam melhor, mais perto do final do jogo do Náutico, porque ainda não acabou, né? Então não dá pra gente perguntar. Eu vou te perguntar o contrário, hein? Qual das quatro, você já falou que o Retrô foi a que estreou melhor. E quem não estreou tão bem assim? Quem você acha que ainda vai melhorar? Eu vou te perguntar já vai pensando na sua resposta, hein? Cal. Tem o Soares pedindo, o Wellington também. Boa bola por elevação. Tranquilo pra ficar com ela, Wagner. Valeu, Renata Monteiro. Muito obrigado, Renata Monteiro, pelo carinho. Valeu, Francisco Pina, direto de Maceió. Tamo junto demais. Bola lá no alto. Desvio do Bruno. Mais uma vez, coloca à frente, Júlio César. Dá as costas pra marcação. Tentou passe atrás. Vem o tiro do Marco Antônio. Dispara na marcação, a bola volta. Vanegas vai brigar com ela, mas quem ganha é o Gustavinho. Passe do lado do Belão, a arbitragem volta o lance para marcar a posição irregular. Depois daquele chute do Marco Antônio, que explodiu na marcação. 34,5 jogados do segundo tempo. Praticamente aí 10 minutos mais acréscimos de bola para rolar no Estádio dos Aflitos. Wellington, marcação tripla em cima dele, tentou no corta-luz ali. O Cardoso, nada feito. Júlio César conseguiu uma letra marota para fazer a bola bater na marcação e sair, arremesso manual para o Timbu. Rafael Vaz, zagueiro experientíssimo. Jogou no Londrina, São Bernardo, Vasco, Flamengo. E Rafa... muito seguro no jogo, né? Muito seguro. Faço minhas palavras do técnico Emerson Leão, que ele falava, né? Um jogador 7 e não quer ser mais do que 7. Né? Então ele faz o dele e faz muito bem feito. É isso. Às vezes o Vasco funciona bem, né, Luna? Exatamente. Júlio César domina pelo corredor direito, tenta o cruzamento, a bola bate no Cardoso, sai, arremesso manual pro Timbu. Danilo Belão movimenta. Com belo domínio do Igor Pereira. Trabalha mais atrás de primeira, bola que volta no Guilherme Matos. Igor Pereira, no círculo central, faz o passe ao lado esquerdo com o Rafael Vaz. Capitão da equipe do Timbu. Abertura de jogo de perna canhota. Bola forte pro Luiz Paulo. Tentou se esticar todo, mas não conseguiu domínio. Mesmo assim, a bola ainda é do Náutico. Vanegas. Colombiano faz o passe atrás com Marco Antônio. Marco Antônio para Igor Pereira. Daí, Igor Pereira. Foi-se embora. Tiro de meta para o Flamengo. 36 jogados. Ô, Luiz Rosa, como é que a gente tá de like? Essa é a minha pergunta. Ah, o de likes, a tropa ainda não deu aquele sinal de pra gente falta pouco, mas a gente pode chegar mais a esses 15 mil. E olha, Fux, o segundo tempo foi muito bom, vai você. Vence embora o Náutico, Vanegas, Marco Antônio, deixou a bola passar, Júlio César, Igor Pereira. Igor Pereira do lado esquerdo faz mais uma vez a bola chegar pra equipe do Náutico, pode vir levantamento à grande área. Prefere trabalhar mais atrás com o Luiz Paulo. Igor Pereira, do lado direito para o Danilo Belão. Belão abre o jogo na direita para o Júlio César. Belão se projeta. Júlio César prefere voltar e trabalhar mais atrás com o Guilherme Matos. Igor Pereira passa por dentro, mas a bola acaba desviando. Só completando, o Fefogo. Então, temos... a audiência aumentou no segundo tempo. Chegamos a 36 mil simultâneos. E olha... A tropa do like tem que chegar, porque podemos chegar, então, tranquilamente aos
15 mil likes. É, pessoal, eu sou um cara de humanas, né? Não sou de exatas. Então, assim, eu não sou muito bom de conta, tá? Mas se tem 35 mil aparelhos conectados simultaneamente e só tem 12 mil likes, tá faltando gente dar like aí. Então, assim, se você não deu like ainda... Se você não deu like ainda... Ah, mas Fefux, eu tô assistindo na TV. Eu não sei dar like pela TV. Pega teu celular, abre o canal Gordo Somar, dá um like pelo celular. Então clica no joinha aí. Embaixo do vídeo tem um joinha. Clica no joinha. Ajuda a gente, galera. É, celular da esposa, do marido, do filho, da mulher, do marido, de todo mundo, da tia, do tio, da avó, do vô. Pega o celular da galera, vai dando like no vídeo. Porque, ó, eu não quero provocar ninguém não, tá? Mas no jogo do Santa quinta-feira foram 35 mil likes, tá? Queria falar, não queria dizer nada não, mas já dizendo, hein, Luna? 35 mil likes no jogo do Santa. E eu sei porque eu narrei, ninguém me contou não, eu vi com os meus olhos. Belão. Depois dessa aí, se não chegar pelo menos em 15 mil likes... Ah, 15 mil. 15 mil é a meta hoje. Júlio César tenta o passe por dentro, a bola abaixo da marcação e sai arremesso manual pro Timbu. Fernando, meu xará, obrigado pelo elogio à nossa transmissão do canal Gold. Tamo junto demais. Thiago ADV, também te amo. Um beijo no seu coração. Tamo junto. Pelo lado esquerdo trabalha Marco Antônio. Para Luiz Paulo, quem sabe o segundo do Timba vindo aí. Cruzamento não foi muito bom. Soares tranquilo para ganhar na entrada da área. Wellington sai jogando a equipe do Flamengo de Arco Verde. Recolhe Gustavinho. Tenta sair. Eita, Gustavinho. Perdeu a passada ali. Exagerou. Vai subir o cartãozinho amarelo pra você, meu chapa. É, ele foi cortar a bola pra cima do Marco Antônio. Acabou exagerando na entrada ali. Ficou de pé. E o árbitro direciona o cartão amarelo pro Gustavinho. Na hora de sair jogando, ele acabou exagerando na bola ali. Falta perigosa pro Timbu. Bola parada de uma distância mediana. Daí você pode até causar dúvida na defesa adversária. Vem chute direto pro gol. Vem bola pra área. O que será que vai rolar? E ó quem já tá ali. Com a perna canhota. Pronto pra chutar pro gol. Rafael Vaz. Pra galera do Timbu que tá se acostumando com o Rafael Vaz. Batedor de falta, Rafael Vaz. Na perna canhota, que é sempre venenosa. E também pode vir jogada de saída, puxada também pelo Rafael Vaz, que é bom de cruzamentos. Fefux, a reta final acelerou, hein? Acelerou, estamos quase atingindo a nossa meta. Falta muito pouco. Última mudança no Náutico, saindo 10, Evandro, entrando o 27. Confirmar para vocês aqui. Mudança que vem no Timbu. Cauã Maranhão. Com a 27. Entra no lugar do Evandro. Tem dois Cauãs agora. O Cauã 13 e o Cauã Maranhão. Olha a cobrança de falta. Júlio César. Manda por cima do gol. Apenas tiro de meta para o Flamengo de Arco Verde. Batemos os 15 mil likes. Eu sabia que a torcida do Timbu não decepcionaria. Vocês são fantásticos. Eu confesso que eu tô completamente amarradão no Campeonato Pernambucano. Eu tô gostando demais de fazer esses jogos. E quarta-feira... Olha o drible bonito ali do Léo Pedro. Quarta-feira nós temos compromisso marcado, hein? Na quarta-feira eu narro pra vocês Esporte e Retrô. Retrô Esporte, estarei com vocês nessas 7 horas da noite. Boa torcida do Timbu, obrigado pela moral, pelo carinho, pelos 15 mil likes. Prometo que eu não peço mais like hoje, tá bom? Obrigado pelos 15 mil. Eu não peço mais like hoje, muito obrigado. Ah, mas eu quero pedir pra vocês acompanharem o próximo jogo do Náutico. Like eu não vou pedir, mas pra vocês voltarem. Torcida do Náutico, quinta-feira que vem, 7 horas da noite, ao vivo. Afogados da Engazeira contra Náutico às 7 horas. Você acompanha comigo quinta-feira, aqui na tela do canal Gold. Tamo junto, hein? Obrigado pela moral, pelo carinho, galera. Lateral já cobrado. Lá vem o Flamengo. Wellington, de perna canhota, tentou jogar no buraco. Corta Rafael Vaz, completa de qualquer maneira ali o Danilo Belão. Bola acabou batendo no Soares.
e saiu, é lateral pro Náutico. A gente já começa a ver, é normal também, né, Luan? Não dá pra exigir muito jogadores do Flamengo mais cansados mesmo, normal, né? Perfeito, perfeito. Se esforçaram demais, correram demais e a partir dos 27 minutos do segundo tempo começaram a cansar, o que é natural, e não tem banco, né, Fefux? Então, assim, fica muito complicado para os jogadores que estão dentro de campo iniciando a temporada. Belão, 42 e 45, quase 43 jogados do segundo tempo. Professor Toninho Pesso vai promover mais uma mudança e a última. Vem aí já já o Júlio César com a camisa número 20. A arbitragem agora para porque tem gente no chão. Deixa eu passar pelo chat de novo enquanto tem gente sendo atendida. Ricardo Júnior por aqui. Nelson também. Ó, última mudança no Flamengo de Arco Verde. Saindo Bruno Henrique com a 11. Para a entrada do 20, Júlio César. Foi valente a equipe do Flamengo de Arco Verde, o Luna. Perfeito, foi valente. Né? Não teve tempo de treinar, não teve tempo de se adaptar. Cansados fisicamente, a gente vê dentro do campo isso, mas continuam se dedicando. Por isso que eu falo, eu acho que é um time que pode brigar por alguma coisa dentro do campeonato para se manter para o ano que vem, porque é um time muito valente. Para aceitar esse desafio, tem que ser muito valente. Vem-se embora o Flamengo. Eu travei o meu chat aqui para ele parar de rolar, porque eu peguei uma mensagem muito legal que eu quero ler para vocês já já. Tá aqui, a Bizinha. Ela falou, tô assistindo de Tamandaré. Hoje é aniversário do meu pai, o seu Zé Luiz, que está fazendo 84 anos e é alvirrubro doente. Manda um abraço. Alô, alô, seu Zé Luiz. Feliz aniversário, meu querido. Tudo de bom na sua vida. 84 aninhos com corpo de 25, hein? Não tenho dúvida nenhuma. Valeu, seu Zé Luiz. Um abraço pro senhor. Falta para a equipe do Flamengo colocar a bola lá no alto. E o seu Zé Luiz está ganhando um baita de um presente, né? É. Vitória do time do coração. Vitória do time do coração ao vivo de graça no Ghost. Galera, daqui a pouco vai meter o chapéuzinho de festa, cantar um parabéns. Me chama para comer uma bolinha de queijo, hein? Vem levantamento para a grande área. O árbitro conversa com a galera, aquele diz que me diz, aquele stick puxa dentro da grande área. Vem o levantamento, no perigo, no veneno, Wagner de soco corta. Devolve para a área. Arbitragem pega falta, Júlio César também. Brincadeira, parece ser o futebol americano ali, que você também acompanha aqui no Gol, o Campeonato Brasileiro de Futebol Americano. Deu um tackle ali para cima do jogador do Náutico. Mais 6 de acréscimo. Vamos a 51. Vamos a 51 minutos. Parabéns pela transmissão, top demais. De Jair Melo, obrigado. Hino Tavares, tamo junto. Ivan Lima, muito obrigado. A galera elogiando demais a transmissão do canal Gold. A gente fica muito feliz e privilegiado. Vem-se embora. Olha o Náutico pelo lado direito. Levantamento do Júlio César, a bola volta. Olha a virada do Júlio César. Deu uma chicotada na bola, ela passa. A equipe do Flamengo por ali tenta sair jogando. Mais atrás a bola de novo com o Igor Pereira. Igor Pereira com o Cauã. Foi desarmado o Cauã no meio do caminho. Tenta sair jogando por ali. Agora o Júlio César do Flamengo de Arco Verde. Olha o Wellington. Ei, eita, o Wellington catou o cavaco, mas quase deu certo. Então, quando você vai trupicando assim, catando aquele cavaco ali no chão, o Wellington quase foi de cara no chão, mas deu tudo certo. Júlio César trabalha por dentro com o Cauã, de novo com o Júlio César. Cauã Maranhão parte pelo corredor direito, bola pra ele. Escapou da marcação, vem lance de perigo, olha o segundo do Timbu chegando aí. Cauã Maranhão, bola rasteira, passou pra sair. Gol! Preparado no segundo pau para colocar pro fundo da rede o gol do Timbu, estremecer a galera no estádio dos aflitos. O Náutico amassa,
Amassa a lata do Flamengo de novo. Cruzamento. Gustavinho passou da bola. Gustavinho. Aí não, Gustavinho. Rei Vanegas não tinha nada a ver com isso. Coloca pra dentro. Timbu vai na rede. 2 para o Náutico. 0 para o Flamengo. Felipe Luna. Baita jogada do Cauã. Tira do lateral, né? Leva até o fundo, cruza e o Raivanegas só tem um trabalho de escorar para coroar essa jogada do Náutico que foi utilizada o jogo inteiro, né? Jogando pelas pontas com o cruzamento, finalmente conseguiu acertar o segundo gol, a torcida do Náutico merecia, uma boa vitória, estava muito tempo sem ver o time, merecia uma vitória aí gigante como essa. Agora, Felipe Luna, preciso confessar uma coisa, eu mandei um zap lá para os aflitos. E eu falei, só vai sair mais gol nesse jogo se a torcida bater a meta de like. Aí como bater os 15 mil que eu pedi, aí liberamos pra sair mais um gol. O que você achou, ô Luna? Ah, então tá explicado, né? É. Inclusive, torcedor do Náutico, vamos encher aí o direct do Fefux aí todo jogo pra sair muitos gols. Tem magia no ar, olha o cruzamento, quem sabe o terceiro, bola longa. Júlio César por lá pra ficar com ela. Obviamente que é uma grande brincadeira desse narrador, né? Levantamento, mais uma com perigo pra fora. Quase, quase o Timbu chega no terceiro. E era o gol pra assumir a vice-liderança. Porque o Retrô estreou com 4-0, é o líder de momento. O Santo é o segundo com 2-0. O Náutico tá chegando aos mesmos 2-0 do Santo. 2 gols marcados, nenhum sofrido. Se faz o terceiro, assumiria momentaneamente, pelo menos, a vice-liderança. Lembrando que daqui a pouco, às 6 horas, tem Central e Afogados, né? Vão jogar. Então, também tem mais dois times para estrear nessa jogo que fecha a primeira rodada do Campeonato Pernambucano. No peito, por ali, do Léo Pedro. Bola pro alto. Corta a marcação. Está jogando com ela Soares. Faz o passe mais atrás, a arbitragem prometeu o jogo até 51, já vamos passando de 49,5. 1,5 mais de bola para rolar dos aflitos. Rafael Vaz, que categoria. Vai-se embora, Rafael Vaz. Lá vai a carreta furacão. Vem-se embora, Rafael Vaz, pelo corredor central. Bola do Raivanegas, foi desarmado. Agora volta, o Vaz. É, meu chapa, agora tem que voltar tudo. Trabalha a equipe. Não precisava. Ele pede desculpa imediatamente, com o Maranhão. Jogador do Flamengo de Arco Verde já estava no chão e mesmo assim ele chegou torando a bola para cima dele ali, dando aquele chutaço. Não precisava. Jogadores do Flamengo imediatamente vão tirar satisfação. Ele viu a besteira que ele fez e já espalma a mão como quem diz desculpa, desculpa, mal meu. Perfeito, não, ele sabia não, que não precisava, né, Luna? De jeito nenhum. Ele sabia que ele sabe que ele errou. Tanto que quando ele chuta, ele já levanta o braço, ó, pedindo desculpa, falando que foi erro dele. Né? Inclusive, eu acho que seria uma bola para cartão amarelo, tá? Vamos ver se a arbitragem vai dar cartão. É isso aí, ó, tem que subir o amarelinho. Pela atitude, né? Vamos lá ver a decisão da arbitragem, ó. Amarelo pro Cauã Maranhão. E galera, eu falei pra vocês de Central e Afogados, vocês acompanham agora às 18 horas, no YouTube da TV FF, hein? Então, dê a moral pra TV da Federação Pernambucana, que vão transmitir pra vocês o duelo entre Central e Afogados, duelo que fecha esta primeira rodada do Campeonato Pernambucano. Valeu, galera da TV FF, aí está. Ergue o braço, árbitro Anderson Luiz Marques. Fim de papo nos aflitos. O Náutico vence 2-0, gols de Cauã e Raivanegas. 2 para o Náutico, 0 para o Flamengo. Náutico estreia com 3 pontos com o pé direito, Felipe Luna. Boa estreia do Náutico, início de temporada, óbvio, tem muita coisa para corrigir, principalmente na parte ofensiva do Náutico, mas acho que acaba sendo uma boa estreia, Fefux. O Náutico vence por 2-0 e de certa forma convence, né, para esse início de campeonato. Luiz Rosa, vamos entrar com os melhores momentos na tela agora? Queria saber de você, você gostou? Ah, gostei muito desse Náutico, principalmente da forma como o Felipe Luna descreveu. O time teve total controle da partida, não correu nenhum risco, até pelo adversário que teve problemas da montagem da equipe, falamos ao longo da temporada, ao longo dessa transmissão.
E é isso aí, pois o Náutico brindou a sua torcida 5 meses, né? Isso que o Felipe Nuluna falou, 5 meses depois das reformas, a gente mostrou até no intervalo, reformas estruturais, entradas, não só na questão do gramado, e aí está o primeiro gol do Náutico, marcado por Cauã Santos. Cauã Santos que também participou da jogada do segundo gol, como vamos mostrar, do gol do Vanegas. Uma vitória tranquila do Náutico, que se credencia, eu sei que temos ainda 8 jogos, mas o Náutico se credencia para, usando o seu estádio aí, para brigar sim pelo título, Fefox. Lembrando que as duas melhores equipes da primeira fase vão direto às semifinais, né? E o terceiro joga contra o sexto, quarto contra o quinto ali nesse playoff aí de acesso à semifinal. E é aquilo também, né? Quem fica em segundo já tem uma data menos para jogar, vai esperar quem vai chegar depois, né? Então é importante começar largando com o pé direito. Eu ia falar que o senhor não pediu, mas a galera veio e continua dando mano like e atingimos 16 mil likes, Fefox. É isso. Vamos ouvir também os personagens do jogo. Na sua tela já vai falar um de cada time. Enquanto você está vendo agora o segundo gol do Náutico, que foi marcado pelo Vanegas na saída do goleiro Lucão. Bateu por baixo para conseguir vencer o goleiro do Flamengo de Arco Verde e dar números finais ao jogo. Este o gol que deu a vitória ao Timbu. Cauã Maranhão puxou e colocou. Vamos ouvir agora? Vamos lá. Vocês perceberam que não estava, apesar de estar falando, o áudio não estava chegando, né? Então, não conseguimos aí ouvir o jogador do Flamengo de Arco Verde. Vamos ver se a gente consegue, em qualquer momento, restabelecer esse sinal de áudio aí. Mas já vai ter também gente do Náutico falando, o Vanegas está ali do lado, o Cauã está ali do lado também. Não sei se os dois vão falar ou se um ou outro. Vamos ver se a gente consegue ouvi-los. A verdade é que o Náutico larga com 3 pontos. É o terceiro colocado, ou o segundo, terceiro, dividindo com o Santa ali essa segunda e terceira posição. Vou até pegar para vocês aqui como é que fica a classificação nesse momento, né? Enquanto não se posiciona o jogador do Náutico ali para falar. Restando apenas Central e Afogados para estrear. O Retrô lidera, né? Com 3 pontos, o Santa tem 3, o Náutico tem 3, o Sport tem 3. A diferença entre eles é que o Retrô fez 4-0 no seu primeiro jogo, o Santa fez 2-0, assim como o Náutico, e o Sport fez 1-0. Afogados e Central vão começar a jogar agora, vão estrear agora. Petrolina é o 7º com nenhum ponto, Flamengo também é o 8º com nenhum ponto, Maguari é o 9º com nenhum ponto, e o Porto é o último colocado. Também o saldo de gols contra, que vai definindo a posição dessas equipes. Vamos lá, vamos voltar para os melhores momentos? Vamos ficar sem o papo mesmo de novo. Felipe Luna, sua análise agora geral, então, com os melhores momentos na tela. Vamos lá? Boa estreia do Náutico. Conseguiu tirar aquele peso da estreia, que é sempre complicado, né? Tanto para um time gigante quanto o Náutico, como para um Flamengo, né? Então o Náutico conseguiu se portar bem, conseguiu boas jogadas pelas pontas, que era algo que a gente via nos treinamentos, em jogo treino. Então, uma boa vitória para iniciar o campeonato, para tirar aquele peso. Agora, claro, tem coisas para corrigir, mas dar um presente desse para a torcida nessa temporada é com certeza começar muito bem, Fefux. Boa, Luna, enquanto os melhores momentos estão na tela, eu quero te fazer aquela pergunta aí, tirando o Retrô, então, que você já colocou como melhor. Sport venceu por 1-0. Santa e Náutico venceram por 2-0. Desses 3 times, quem você acha que podia ter mostrado um pouco mais na estreia? Acredito que o Sport, né? Porque o Mariano Sousa inicia com 3-5-2, o time não consegue ir bem no primeiro tempo, Kaique França faz um milagre, o novo goleiro do Sport. No segundo tempo, ele muda o esquema e consegue vencer por 1-0. Mas dentro do que é o Sport, as contratações que foram feitas, todo o aporte financeiro de salário, eu acho que o Sport deixou a desejar nesse início. Mas como eu falei, é início de temporada, né? Então tem muita coisa para se ajustar ainda em todas as equipes.
Maravilha, enquanto você está revendo agora lances já do segundo tempo, teve essa bola do Evandro que o zagueirão Bruno cortou de cabeça, um lance que praticamente seria gol certo do Náutico. Náutico que foi conseguir o seu gol nesse lance aí, ó. Cauã Maranhão arranca pelo lado direito, faz o cruzamento rasteiro, até achei que o Gustavinho cortaria, mas a bola passou dele. E aí o Raiva Negas não tem nada a ver com isso. Também não entendi. Eu entendi. Ele chegou pleno na bola, o Gustavinho, né? De repente passou e o Vanegas não tem nada a ver com isso. Olha o repeteco do lance, cruzamento do Cauã. Olha, o Gustavinho furou. É, Gustavinho, não entendi não. Não entendemos qual foi o problema no tic-teco dele ali. É, sai o público e renda aqui, ó. 10.783 pessoas foram ao Estádio dos Aflitos para acompanhar essa vitória do Náutico por 2-0 sobre o Flamengo de Arco Verde, para uma renda de R$ 198.251,50. Vou iniciar os nossos trabalhos de pouso da Nave Gol, me despedindo do meu comentarista Felipe Luna. Muito obrigado, meu velho. Foi um prazer imenso fazer esse nosso primeiro jogo juntos. Sou teu fã, tamo junto e até a próxima, cara. Eu que agradeço, agradeço todo mundo que acompanhou a gente. Falar de você aqui, eu vou falar uma hora aqui, então quero agradecer ao Gold pela oportunidade. E vamos junto, tá só começando o Campeonato Pernambucano. E de graça, o que é melhor de tudo. Boa, Luna. Luiz Rosa, até a próxima, meu querido. Até a próxima, mais um ano juntos, Fefux. É um prazer imenso e vem muita coisa boa pela frente. Vamos nessa. Obrigado ao nosso coordenador Magno Nunes, Ricardo Tabes, toda a galera da produção, operação, todo mundo que deixa tudo redondo aqui pro nosso jogo. Valeu, Luiz Rosa, Felipe Luna. Muito obrigado a você do chat que esteve conosco acompanhando essa vitória do Timbu, 2-0 para cima do Flamengo de Arco Verde. Queria desejar a todos vocês uma ótima semana, tudo de bom, muita paz, muita saúde e a gente se vê na semana, durante a semana, com mais Campeonato Pernambucano. Um beijo no coração de todos. Tamo junto. Let's go! E até mais.